Alexandrina! Oi! Bom dia! Bom dia! E Valdomiro? Tá com frio? Boca, não tá? Nunca vi você de gorro. Bom. Não, mas tá frio. Vai evitar tomar um resfriado, né? É. Vai que eu pego um constipado, um difluxo, qualquer coisa assim, né? É. Onde você aprendeu essas palavras? Não, dos antigos, né? Dos antigos. Essa antiga, né? É. Os antigos falavam assim, né? É. É verdade. Aí, tudo bem, Chico? Tudo bom. Carangado de frio, mas tá bom. Carangado? Ô, Alexandre, você nem vem me receber? Aí. Carangado é outra, né? É, Lilita. Não pula. Não pula, não pula, não pula. Mas já vem com a calça suja mesmo pra ela. Vamos fazer vídeo hoje, Alexandrina? Vamos, Chico. Então já vou entrar. Pera aí que eu já vou. Melancia do lado avesso, né? Só se fosse verde. Ô, Valdomiro, filma pra nós. Pode ser? Claro. É só botar o dedo no botão aí. Não, tá não. Olha lá. Já entendi, já entendi. Já entendi. Aí, Tulipa, pra dentro, vem. Fica oriçando ela aí que ela pula você mesmo. Eu já vim com a calça suja mesmo, agora eu já aprendi. Tem que vir com a roupa suja, porque ela vai pular mesmo. Ela pula. Não tem jeito. Ela fica cheia de alegria quando vê você. É isso aí. Olha lá, olha lá. Todo mundo, né? Ela gosta de todo mundo. É igual o dono. É igual eu, gosto de todo mundo. Graças a Deus. Vira-lata. Vira-lata, igual. Vagabundo. Ô, Valdomiro, o que é essas bolachas aqui, cara? Então, rapaz, isso aqui foi o Zé do Pito que cortou uma árvore que estava caindo. É descanso de... da casa do cidadão. É. Isso aqui... Pra botar panela quente, né? É. Isso aqui é oliveira. O quê? É oliveira. Madeira chique, hein? É, madeira chique. Oliveira, é. Cara. É. Os portugueses vão saber, né? Os europeus vão saber dizer mesmo. Que faz... Que dá azeitona, que né? Que dá azeitona, que dá o azeite de oliva. É. Uhum. Você vai querer uma pra você, não? Acho que não, cara. Eu nem tenho casa mais, eu não sei onde eu tô. Você é um descasado, né? Sei que são descasados, exatamente. Olha a língua, o tamanho da língua. Mas ele acertou, Alexandrina, ele acertou. Como é que pode falar assim com o Chico? Mas tá, ele tá certo. Descasado, sem casa. Por descasado que tá é sem casa. Porque eu tava chorando muito, Alexandrina. Credo, tadinho. Dá um lenço aí pra secar a lágrima dele. Não, sabe o que é? A idade tá chegando. A abelha lhe mordeu? Não, a velhice. Não é abelha, a velhice. Ai, tá nóis. É um negócio de blefarite, que eu tô passando uma pomada aí, porque o negócio tá bravo. Que é isso aí? A médica quer até operar já. Sério? Ah, olha o olho vermelho, ó. Tá eu vendo? Eu notei agora que eu lembro. Ai. É. Não, mas eu... A Alexandrina repara em tudo. Ela olha até na alma, né, Alexandrina? Até na alma, até lá dentro. Gordo, se tá magro. Se tá gordo, se tá magro. Se é uma alma ela repara boa, na carteira. Isso também. E se é uma alma boa, se é uma alma ruim. É, né? Eu devo ser boa, porque você tá me tolerando não, faz 10 é anos, né? Você é uma alma das melhores. Ainda bem. Falar em alma das melhores, eu tô devendo um presente pra você. Eita. Mas eu não trouxe o presente, eu trouxe o irmão do presente. Olha, você vai vendo. Viu? Agora, onde é que tá lá, esse presente? Tá dentro do carro, mas gente. Mas onde é que tá? Tá ali, ó. Presente, aqui, ó. Eu trouxe o irmão. Vem cá. Vê se você quer o irmão do presente. Ah, tá. É nova. Mas não é aquela igual aquela, entendeu? Sei, não é vernizada. Essa é de Taboa mesmo, né? Essa é de Taboa. Eu acho que o Valdomiro é mais engenheiro que você. Você vai se enrolar tudo. É, dá uma suspendida nela. Então, Alexandrina, acontece que eu não vou mais lá em casa. Então eu, como eu... Mas por que você não vai mais na sua casa? Porque ela não gosta de mim. E aí eu não vou. Ó, é de casal. Você que não gosta dela, Chico. Eu? É o contrário. Eu falei pra vocês irem lá, vocês caso não foram. Caso tem sentimento por acaso? Não, tem. A gente quer ir, mas lá não tem... Eu até que eu tava empolgada pra ir. Depois eu fui pensando assim, eu disse,
Nossa, mas o que é que eu vou fazer lá de noite? Não tem. Olhar pra cara do Valdomiro. Não tem uma televisão. Não tem televisão. A primeira coisa que ela falou, segundo. Eu acredito, eu acredito. Ela falou, não tem televisão. Eu falei, mas eu tô querendo lá justamente porque não tem televisão. É, aí, Valdomiro, toca aqui. Toca aqui, cara. É isso aí. Vai arrancar e eu vou ficar lá com a cara pra cima. Tem internet, minha filha. Que eu não sei de internet, eu não sei mexer em nada. Seu celular não pega internet? Pega. Mas eu não sei mexer em nada. Mas o Valdomiro não te ensina? O Valdomiro dormindo vai ensinar. O quê? Oh, tu quer essa aí? Eu quero. Quer? Quero. Então tá bom. Quero, sim. Nossa, essa é de casal. Essa é, de casal. Assim. Eu trouxe pra vocês poderem dormir juntos. Eu vi. É ruim. Ei, eu vi a senhora fazendo. É a dona Joana. A dona Joana. É a dona Joana, do Raizeiro. Dona Joana, obrigado, um abraço. Eu que tô dando, Alexandre. Mas eu tô agradecendo a ela por ela fazer. Ah, tá bom. É verdade, não, tem que agradecer, porque não tem quem faz também. Não tem quem faz isso aqui na Bahia. Ela tá agradecendo a obra de arte dela. É verdade, é isso aí. Isso é uma arte. Não, mas a dona Joana é maravilhosa. Ela é maravilhosa, é. Você viu, né? Você conseguiu ver através do vídeo. Eu vi. Ela é muito gente boa. Toda delicada, viu? Isso, é. É o mesmo signo que eu. Ah, é? Delicado, igual eu. Aham. Tem mais coisa aqui? As coisas estão do outro lado, Alê. Ah, tá. Se quiser fechar, aí pode fechar para não gastar. Vem com uma bateria. Vem. Bateria? Batei a porta. Eu não gosto de bater porta de carro. Ale, o que, nós vamos fazer hoje? Osso buco, eu trouxe. Você achei. Você achou? Achei. E eu ia mudar a receita de cedo? Não, não. Porque não acho em qualquer lugar. Não. Obrigado, Valdomiro, pelos seus prestimosos serviços que você presta ao nosso canal do YouTube. Estamos aqui para isso. Caseira para essa coisa. Caseira para essa coisa. Obrigado. Nossa, que lindinha a sua mesa, Ale. Olha só. Está enfeita. Olha, quem deu esse negócio de crochê aqui? Foi a amiga da Lange. Bonito, hein? É bonito. Bem feitinho. Gostei desse jeito, né? É. Não é de uma cor só, né? Não, é todo colorido. Ó, tem gente que tá querendo almoçar antes da gente, olha lá. Combinou com a casa da Baiana. Casa da Baiana. A casa da Baiana. Gente, cadê o sol? Não, ele falou que vem. Falou nesse tanto que ele tá de trás das nuvens. Mas eu já peguei a nuvem, já pus de um lado para outro e não apareceu esse sol. Vamos dar uma puxão de orelha na nuvem. Vamos, deixa eu ver que... Veja lá o que trouxe. Vai lá. Olha, ele trouxe até pimentão. Alexandrina, você quer fazer osso buco, mas não quer usar pimentão? Então, eu acho que é bom, não é? É. Aí você é o pão de queijo para as meninas. Ah, tá. E eu já ia amassando. É, eu já percebi que você já amassou já. Isso aqui eu trouxe azeite, você não pediu, mas eu acho que é bom ter na salada, é né? Esse mesmo. Era esse mesmo? Nossa, é chique o outro buco dele. Não falei que ele ia achar lá no negócio de rico? Alexandre, é o seguinte, a gente precisa combinar. É. Porque você tá fazendo umas receitas muito caras. Nossa, mas olha... Olha o preço da carne. Ô, Chico, para de chorar, Chico. Não, não tô chorando. Você quer um lenço? Eu tô dando uma intimação. Esse aqui mas, é alho poró. Aí você não vai intimar eu. Intima o governo. Ei, Alexandrina. Tá ouvindo, não vou nem mostrar quanto que custa. É melhor não, né? Nossa. Viu? Eu comprei o melhor que tinha. Mas no açougue não, porque você comprou num lugar de rico. É. Isso aqui, avaco. Mas é que... E se a gente eu não compra? Passei pelo lugar de pobre, Alexandre. Pois é, quem manda você ser metido? Aí a minha carteira foi... Jum, jum, jum. Saiu todos os dinheiros. Depois de vem dentro. Dobro, ó. Depois vem assim... É buco, isso aí. Buco, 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 de novo. É isso aí. É assim que eu penso mesmo. Né? Depois, ah, escuta. Aqui dentro, vinho. O vinho que você pediu. É. Esse vinho tinto. Sei. E aqui dentro tem um negócio que a minha mãe mandou pra você. É uma... Ali, não, dentro daquele Tupperware mesmo. Ah, tá. Olha lá. É uma coisinha de boba, mas é que você mandou um abraço pra ela. Ah, daí ela mandou pra você. Oh, obrigada, uma caixa dona de fósforo Maria Helena. Com Nossa que Deus Senhora. Te abençoe. E que essa Nossa Senhora te dê muita saúde. Porque a senhora é maravilhosa. Olha. Parece filho com mãe ela. Olha só.
Judiação. Parece assim, a mãe e o filho, porque sempre a mãe tem uma coisinha pra mandar pra filha, olha. Ah. E ela me mandou essa caixinha de fosco. Ah, que linda, Lê. Eu não vou chorar porque eu lembrei de uma pessoa agora. Ah. Ai, que linda. Obrigada, Maria Helena. Vou guardar com todo carinho. Mas pode porque... usar também. Não, eu posso usar e depois eu posso pôr aqui. Não. No momento o especial, fosco, uma vela especial se acende. Uma vela especial, porque Dona Maria Helena, a senhora é maravilhosa. Que Deus te abençoe e te proteja muito, muito. Nem só a senhora, como a sua família toda. E a seu filho, que também é maravilhoso igual a senhora, viu? A senhora fez eu querer chorar, mas eu não vou chorar. Mas só por causa desse presentinho. Eu adoro, assim, essas coisinhas. É umas pequenas coisas que vem com muito carinho. Ai, que linda. É. Né? Que bom, ela vai ficar feliz. Não, obrigada. Porque ela assiste os vídeos, viu? Ah, é? Ela assiste. Mas e o... Ela assiste você tá todos. Bebendo o acarajé dela, né? É mesmo. Mas não ela, é? Ela não ia poder comer agora. Ah, ela não pode. Porque ela andou meio desarranjada, né? Sei. Ah, tá. Eu tô devendo o acarajé dela. Dela. Acabou enquanto de ela cabeça. Tá desarranjada, eu tô arranjada que eu tenho que tirar toda coisa da barriga, porque você tem que... acumulou. Acumulou. Eu sei que você comeu farinha demais, como farinha deu um entupimento, demais, né? Mas agora eu não tô comendo. Não. Faz uns quatro dias que eu não tô comendo mais. Mas aí conseguiu? Baixou. Baixou, porque tava alto, entendeu? Tava a farinha alto, tava acumulando. Alto esse... Isso aqui. A mas cintura. Mas agora eu tô a cinturinha. Magrinha, eu tô esbela. É, agora está normal. Mas a Alexandrina é assim... É como quando pensa que não dá vontade de comer, vai sanfona. Lá sanfona. Aí quando pensa que... Quando ela... O médico diz assim, ó, cuidado. Aí pô, ela escuta. Aí eu escuto. Aí o médico falou assim, cuidado, porque senão vai ter que fazer cirurgia. Cirurgia do quê, Alexandrina? Porque ele diz que a tripa vai enchendo, e tem uma... Vira linguiça. Vira uma linguiça. E aí as fezes ficam acumuladas ali que chega a apodrecer aquela tripa onde as fezes ficam. Não, isso aí é um passo antes da morte, Alexandrina. É da infecção. Da infecção. É. E aí vira um saco, assim. Sei. E tem que tirar, igual a apendicite. Eu gostei desse médico. Ele conseguiu assustar você, viu? Mas, doutor, não me assuste mais, não. Não, eu acho que você tem que voltar nele sempre. Mas eu acho que o outro ainda vai falar mais ainda, porque esse foi o que fez o exame, ele já foi explicando pra mim. Ah, o que fez o exame. O que fez o exame pra mim. Tá. É, e entendeu? As caminhadas ali, você tá fazendo? Não, tá muito frio. Ah, depois quando chega no calor, aí tá muito calor. Ah, entendi. Mas eu vou fazer, qualquer dia eu faço. Alexandrina, faça antes. Ai, não faça igual eu, porque se eu tivesse lavado meus olhos... Sei. Ah, é? É, se eu tivesse lavado os olhos, eu não tinha ficado desse jeito. Mas... É que eu nunca lavo. Ô, louco! Eu nunca lavei. Onde já se viu, não... Você levanta de manhã cedo, não lava os olhos? Nunca lavei os olhos. Ô, louco! Se eu tivesse lavado, não ia dar essa porcaria. E é? É. E é por falta de lavar os olhos? É falta de higiene, é. Credo! Com certeza. Eu nunca vi não ninguém. Pense no eu... resto, por favor. Olha, não, não... bota isso aqui dentro, senão eu vou esquecer. Mas você não vai levar outro buco? Mas não sei. É. Mas se... Ô, Chico, olha... É, então, se sobrar, eu levo. Pra... Ah, tá bom. Mas eu levo pra minha mãe, porque eu não, já vou ter comido aqui. Ah, tá bom. Gente, essa casinha tá tão gostosa, essa Lê. Essa casinha é muito gostosa, Chico. Aqui é abençoada por Deus. Maravilhosa. Receita? Agora... Nós vamos conseguir fazer cedo essa receita? Aham. Uh-huh. Ó, eu li na internet como que era a receita. Sim. É osso buco com os temperos, depois osso buco com os temperos e joga na pressão e tá pronto. É, mas depois põe os temperos. Você vai inventar é mais coisa? É muita cebola, só que você esqueceu da cebola, mas eu tenho. Será que você falou que tinha? Eu falei que eu tinha? Eu acho que sim. Ah, então tá bom. Oh, Deus. Ah, então vai acabar com ela, né? Não, eu faço, não tem problema. Então, deixa eu ir lá pro lado de fora. É, deixa eu pôr aqui. Deixo. Pra põe onde a molhar quiser. A carne, eu vou molhar só a embalagem. Tá, pra não ter que lavar a carne, que o povo xinga, que... né? É, mas eu vou lavar a embalagem. E aí, tá conversando muito com o povo? Eu, alguns. Alguns? Como é que você consegue escolher quem que você vai atender ou não? Não, alguns que eu tenho tempo, eu atendo, mas tem outros que eu não tô com quando tempo. Quando você tem tempo, você atende. Uh-huh. Entendeu? Entendi. Tá boa a quantidade que eu trouxe, Alê? Tá boa. Tá boa, né? Tá boa, tá ótimo.
Não pode exigir muito, não, porque você comprou num lugar muito caro. É, porque eu comprei logo no primeiro que eu achei. Que é. eu pensei assim, se eu não acho. É, se eu achar aqui, já é bom comprar pra não ficar procurando, né? Aham. Onde você aprendeu essa receita, Lê? Na televisão. Não vai dar nem crédito pra quem você aprendeu, Lê? Não. Tá bom. Não vou nem dizer. O Valdomiro tá pensando na morte do bezerro lá. Tá pensando na morte do bezerro? O que você tá pensando aí, Valdomiro? Eu tô vendo você compenetrado. Essa calha é nova? Essa aqui é. Não, pô. Não? Não, pô, sempre não, colocou. Não tinha reparado. Quando a gente colocou lá na frente, tinha colocado aqui. Colocado aqui também. É que tem muita coisa pra reparar aqui. Vocês, cada vez tem uma mudança, né? Não, eu tô pensando aqui que eu tenho um resto de cimento. Ah. E eu tenho a paulistinha aqui. Ah, você vai fazer o... Fechar aqui. Fechar esse lado. Já pra ter feito, mas fica... É... Pulo de uma coisa para outra, uma coisa para outra. Eu entendo, com a Alexandrina do lado não é fácil. Ela não termina uma coisa que é outra. Ela quer outra, exatamente. Então, aproveite, aproveite que eu estou aqui hoje, que ela está com atenção em mim. Termina esse serviço, Valdomiro. Eu? Ah, não é você? Não, eu ia pedir para o cachoeiro para ele fazer isso aqui. Ah, o cachoeiro que sabe fazer. Ele sabe fazer melhor. Tem que saber fazer. Eu já fiz isso, cara. O que é que o Bob nunca fazer? Esse respaldo aí do beiral. É, aqui, ó. É dali, aqui só. Ô, Valdomiro, se eu já fiz, como que você não consegue, cara? Não, aqui tem que encher de massa aqui. É. Do acabamentozinho. Tá? Na verdade, eu coloco uma régua aqui. Pra segurar a policinha. Pra segurar a policinha pra ela não cair, é. Até secar. É assim que eu... Mas a outra lá ele não colocou. É só você colocar ela mais virada pra dentro pra equilibrar. E tem que calcular também daqui até lá, porque dali pra lá já foi feito, ó. Então, é. Aí você não fica um bico aqui. Ah, tá. Sim, senhor. Mas é serviço do cachoeiro, isso aí. Então tá bom. Né? Não está mais aqui quem falou. Eu não sei, não se intromete. Muito bem, Valdomiro. É assim que eu gosto. Senão faz feio, depois fala, quem fez isso aí? Não, o Valdomiro. Não tem competência. Ah, já não basta aquele piso lá que foi o Valdomiro. Aquele piso ficou ótimo, cara. Ali pro que é, tá ótimo, né? Mas até agora, cara, mostrou na internet aí o Valdomiro. Piso. Mostrou? E não pareceu nenhum serviço pra mim, cara. Não? É tempo. Pô, mas você devia ter me falado, eu botava o seu número lá. Alê, já começou, lógico, olha, né? Não, eu tô só descascando a cebola. Descasca a cebola. A cebola, que eu vou fritar a cebola pra ela ficar pretinha. Então, na receita que eu vi, não tinha nada. Não tinha nada o quê? De fritar, ela jogava tudo dentro da panela lá. Não, na que eu vi, não. Ah, você não viu assim? Não, na que eu vi, frita a cebola pra ela ficar queimadinha. Queimada. Quer que eu tá. Fogo aqui, né? É, gente. Eu quero. Aí, ó. Se ela não quiser, eu quero. Entendeu? Então vai, o quê? Cebola, pimentão, alho poró. É cebola ou cebola? Não, é cebola. Cebola é arremedo da sua fala baiana. Olha, tira aí, Valdomiro, tira aí. Tira aí que esse negócio reclamando aí, ninguém merece. A chaleira fala, né? E aí, o que mais? É cebola, pimentão. Pimentão. Alho pororó. Alho pororó. Alho pororó. Que é, alho pororó. O vinho tinto. Era com as folhas o que eu vi. Mas tá com as folhas aí, Alexandrina. A folha tá no meio, ela já vem limpa pra você, pra você não ter trabalho. Tá. Porque as secretárias que trabalham na Casa dos Ricos não tem muito tempo pra ficar limpando. Desculpa aí, gente. Desculpa aí, desculpada. O que mais que vai, Alexandrina? Tempero baiano? Tempero baiano. Não, sal, mas eu não com tenho alho, tempero baiano. Eu vou pôr... Pimenta do reino. Pimenta do reino e colorau. Colorau. Isso. Não quer botar o manjericão? Um alecrim. Manjericão, eu não tenho manjericão. Não. Alecrim. Manjericão acho que tem, não tem. Louro. Louro pode pôr. Louro tem? Tem. Eba! Se não tiver aqui lá em cima, tem. Oh, que banana bonita aquela, Lê. Então, aquela banana. Ganhou, né? Não, é daqui. Deu aqui? Deu. Uau! Eu tô querendo saber que banana é essa, porque não é ananica. Eu já vi essa banana, eu não sei o que, que é eu isso acho aqui. Que é diz que é banana pão. Eu acho que é banana pão. Como? Você já comeu, ô Valdomiro? Eu já. É gostosa? Eu já comi muito. Tem gosto de pão? Isso aqui. Eu quero não, uma. Não, ela é amarelinha. Vou comer uma, então. Toma. Oh, obrigado, Valdomiro. gostosa. Doce. É boa.
É boa. Boa. Ela é muito boa. Pena que acabou. Oh, pode filmar eu comendo. Ela é muito banana. Boa. É. Chico comendo banana. Pão de mel. Gente, tá muito boa essa banana. Plantem na sua casa. Vocês vão que adorar. Vocês vão adorar. Agora vocês vão ter que esperar. Quantos anos que vocês demoram? Uns três, dois anos. Dois anos, competindo com as galinhas para comer, né? É, porque eu queria as galinhas para não comer as bananas. Gente, quem tiver a oportunidade, coma banana dessas amadurecidas naturalmente no pé. É. Porque essas que amadurecem forçado, não tem gosto de nada. Você, quem nunca comeu uma banana natural assim, não sabe que gosto tem. Essa daí é verdade. É boa demais, né? É. Banana madurada do Cabureto não presta. Ó, quem souber o nome dessa banana, fala pra nós aí. Eu acho que é banana pão. Olha aqui, ó. Vou pôr que é banana pão. É, pode ser. É banana. Vai que é. Mas que é boa, é. É boa, é. Nós vamos dormir também, vai comer, ó. Claro. Eu pegar a menorzinha com a grande, eu não como sozinho, não. Você ia comer, né, aquela? Depois não, você deu. Não, eu te dei pra você, qual o problema? Muito obrigado. Tem mais ali, ó. É que você já tá velhinho, tem que pôr. Uma bananinha pra você comer. Ela tá no ponto. Essa tem gosto de banana mesmo, porque essas bananas que a gente compra por aí é amadurecido no Cabureto. Eu nem sei o que é. Tem gosto de papelão. É. Vem por aí. Mas hoje em dia não põe mais Cabureto, não é? Ainda existe? Existe. Existe? Existe sim. Cabureto é do meu tempo. Eu fui na roça. Hã? Eu fui na roça. Eles põem dentro de uma câmera. Ah. Eles fecham e colocam lá. Ô, louco. Na Dona Pinhar, a gente colocava assim no meio das bananas. E cobria com a folha da banana. Uhum. É, pra formar um... Aí esquentava. Isso. Rapidinho ela amadurecia. É isso. Pode um negócio desse? Pode, mas não fica tão gostosa. Tira o gosto, né? Uhum. É. Não tô falando besteira, né? Não, você tá falando a verdade. É, principalmente quando a banana tá magrinha e amadurece, mesmo assim ela amadurece. Nossa, que, aí fica um horror, né? Nossa. Porque não granou ainda, né? Uhum. É vindo palito. Uhum. É rapidinho. Uhum. Ela esquenta que parece que tá no fogo, o Cabureto. É. Oh, e o que você vai fazer com essa banana, Lê? Qual? Essa, tem que comer. Não, come. Uhum. Tinha mais, mas a Lani levou. Ah, legal. Entendeu? Olha, você tá... E ela amadurece muito rápido também. Sei. Você tá fazendo doce de cidra, né? Vou fazer. Ah, vai fazer? É. Então, a receita vai aparecer no seu canal, né? É. Canal Dona Alexandrina. Vamos botar aqui embaixo pra vocês verem. Isso. E ainda não tá no ar, né? Vai fazer ainda. Não, ainda vou fazer amanhã. Ah, você nem ralou? Eu comecei a ralar. É? Comecei. Tá aí? Tá. Então depois você mostra. Depois eu mostro pra você. Ah, o Valdomiro. Deixa eu anunciar outro canal, que tem um outro canal. Aqui. Ah, tem um canal. Canal do Osiri. Canal do Osiris? É, não sei como. Não, é Carol e Osiris. Carol e Osiris, é. Eles estão fazendo comida? Eles estão concorrendo com você? Será que eles vão conseguir te alcançar, Lê? Se Deus quiser, eu quero que eles consigam. Isso mesmo, Alexandrina. Porque... Espaço para todos. Espaço para todos. Gente, olha o tamanho da cidra. Olha. Ó, você falou que a Alexandrina parecia uma melancia... Valdomiro, você pode ser irmão da cidra. Olha só. Mas é menor os que a minha cabeça. Os dois redondinhos. Viva, é, parece sua cabeça. Mas é menor. É, não sei, eu acho que é mais ou menos, viu? Se bota o gorrinho em cima. Viva. Olha o gorrinho. É, olha lá. Tamanho da minha cabeça. Olha lá, viu? É, o tamanho. Tem que jantar, não? Ah, vou dormir. Você que foi buscar. Eu pensei que você ia mostrar a cidra ralada. Você trouxe a cidra inteira. Não, ralada. Eu olhei pra você, olhei pra cidra e falei, opa. Então, tem, cara, eu nunca vi cidra desse tamanho, não, cara. Primeira vez. Eu já vi mais comprida até. Eu vi umas compridas. Comprida, é. Redonda, hein? Redonda desse tamanho, não. É engraçada, né? Engraçado. É uma só que você vai fazer? Não, tem mais. Eu já comecei a ralar as outras e tem pequenininha lá. Ô, Alexandrina, você tem que me avisar que você está fazendo. Esse agora aqui, é não, mas agora eu vou deixar aqui. Eu vou deixar aqui porque eu ia lhe avisar. E escutei, as folhas você vai pôr também. Põe por cima. Ah, por cima. Depois, tá depois. Bom. Você viu que veio as folhas, né? Eu vi. Tava reclamando já. Mas... Menos. É. Não, tá bom. Tá bom? Tá bom. É porque a Alexandrina reclama mesmo.
E os pimentão você vai usar. Aí o poró, ele tem o mesmo gosto do alho? Não, ele é mais fraquinho. Ah, tá. Não, não é forte igual alho, não. Ah, tá. Você nunca comeu, Alê? Puro assim, não. Come então, pra ver como é. Vou ver. Veja como é. Ele é entre o alho e a cebola, não é? Uhum. Doeu? Não. Ardeu? Não, ele tem o gosto da cebola. Tem mais gosto de cebola do que de alho, né? Uhum. Por que é que chama alho poró? Não sei. Vamos perguntar para os portugueses que deve ter vindo de lá esse nome. Com certeza. Seguramente veio de lá. Agora vamos deixar aqui, que eu vou pôr a cebola para ficar... Vai dourar a cebola. Sabuco, tem que pôr na pressão? Você acha que precisa pôr na pressão? Alexandrina, a receita que eu vi, eles tacavam tudo na pressão e deixavam lá. Ah, é? A sua era na panela? Era na panela. Ah, por isso que você pegou aquela panelona? Por isso que eu peguei aquele negócio ali. Então, se... Não, mas... Eu não sei se é... Que carne que é? Falou que é músculo. É um tipo um músculo. Não é, né? Então, ah, e daí? Então, eu vou pôr na pressão, porque... Põe na pressão. Aqui tudo é na pressão. Aqui é tudo na pressão. Até a Alexandrina pressionada. A pressão. Alexandrina pressionando o Valdomiro. Só que quando é que ela resolve meter pressão pra cima da pessoa também, eu vou falar, né? Na causa. Sério? É. Não, eu sou tão boa. Valdomiro, é impressão sua. Ela não é tão ele assim. Fala demais. Isso mete demais. O louco, rapaz. Olha só. Vai lá. Você não acha que tá escuro? Você vai botar a cebola com o quê? Óleo? Um pouquinho de azeite. Você acertou com azeite. Ainda bem, viu? Mas eu tenho. Peraí, deixa eu ver se eu tenho. Um fio tem. Dois fios aí. Ai, um fio, dois fios. Um fio de azeite. Melhor não, Chico? Oi? Não tá escuro? Pode acender, hoje tá bom, é. Hoje é. Pode acender, fica. Deixa esquentar aqui, porque tá com água. Tá com água? Tá. Valdomiro, você não pega aquela tipo umas taubinhas pra pôr aqui? Pra o fogo ficar mais forte? Mais forte? Tabinha. Aquele... Tu pode pegar umas taubinhas. Babinha, é? Taubinha. Alguma coisa assim que aumente esse fogo. Mas eu preciso de mais quente. Ale, você comia isso aí na Bahia, dona Ciá fazia? Fazia. É? Uhum. Chamava tutano isso? É, o tutano. Ela tirava... Às vezes ela cozinhava assim porque ela queria o tutano. Ela cozinhava só de água e sal e depois que ela temperava, porque ela queria tirar aquele tutano para fazer uma geleia. Geleia para quê? Para comer com bolacha, mas eu não gostava. Comer não. Com bolacha? Aham, ela mas queria. Era doce? Ela fazia aquela para comer com aquela bolacha de água e sal. Sei. Aquele tutano ali. E ela batia aquilo ali para ficar tipo um cremezinho. Então, quando ficava frio, ele ficava duro. Ficava duro. Mas daí ela esquentava, passava assim. Se ela colocasse na geladeira, ela passava no pão e colocava para esquentar no forno. Pela sua cara, já vi que você não gostava de comer isso. Eu não. Agora, gostava de comer manteiga. Agora isso aí não. Isso aí não. Isso aí não. É, eu também não acho que não sou muito atraído por isso, não. Não, amor. Deus que me livre. Mas você pediu pra fazer esse ossobuco por quê? Por causa da carne, então. Porque é forte. O ossobuco, ele é forte. E é bom, nós estamos no frio, né? A gente tá no frio, então vamos comer o ossobuco. Vamos. Vamos comer o ossobucado. O ossobucado. O ossobucado. Olha. Aqui, ó. E será que vai caber tudo aí dentro da panela? Acho que cabe, né? Eu acho que cabe. Esperamos que sim. Ah, se não couber... Obrigado, Valdomiro. Sem você, esse vídeo não seria possível. Oh, estamos aqui para isso. Então, mais onde o Valdomiro falou que ele é caseiro daqui, Alexandrina. Ele é o caseiro? Ele é muito caseiro, ele não sai de casa, né? Ele é muito caseiro, ele não sai de casa. Por isso que ele já tá virando caseiro. Você não espera explicar, ó. Que ele caseiro não... porque eu não saio de casa quase. É, não é a ver com a profissão, sai, né? Ele não sai. Olha, eu queria ir para São Luís, ele não foi. Não foi? Não foi.
Ah, então o que aconteceu? Sua carta venceu, Valdomiro? Então, sem eu fazer o exame de vista, né? É. Não tem como eu renovar minha carteira. E por que você não fez ainda? Então, eu tô esperando chamada, né? Mas... Ah, tá esperando chamar? É. Pra fazer a cirurgia de vista. Fazer a cirurgia. Ah, cirurgia? É. Mas qual cirurgia você vai fazer? De catarata. Catarata. Ah, de catarata. Eu já tá ficando velha. Já eu fui lá fazer o exame e eu não passei. Por causa da catarata? Por causa da catarata. Ah, entendi. Eu não achava que demorava. Catarata, né? Dos Guimarães, né? E aí você tá fazendo pelo SUS, é isso? É. Fazendo pelo SUS. Não, porque fazer particular não dá não. É 8 mil reais. 8 pau? E o homem pagou, o homem disse que pagou e não ficou boa. Ah, é? Ele pagou e disse que não ficou boa. Aí ele voltou pro SUS e conseguiu. Olha. Porque apesar de que lá é muito lotado, lá, e tem que esperar bastante. Mas só que os médicos de lá dizem que os melhores médicos... Tá no SUS. Tá no SUS, de fazer essa catarata. Porque muita gente que já fez, tá todo mundo enxergando. Tá todo mundo enxergando. A dona Vita fez, a dona Luzia fez. Sei. Um monte de gente que já fez. Diz que eu vou fazer também, mas eu não tava querendo. Não. Diz que um dia você vai precisar, né? É, não. É. Diz eles que eu já tô precisando. Mas o médico já falou que tá? Já, eu já fui lá fazer um bocado de exame. Aí vamos parar de conversar de exame e vamos fazer a receita. Vamos. Aqui a cebola. Ó. Foca aí também. É, foca, aqui, foca. Tá filmando, Chico tá Abelha? Tá filmando, Chico? Tô filmando. Agora aí, você não tá filmando, não. Tô. Tá filmando a cebola agora. Não, tô filmando a sua cara também. Que graça que tem filmar. De cebola, olha. Bastante. É, e um pouquinho de casca também, que ela adora jogar um pouquinho de casca. Não, né? Tem problema, a casca faz parte. Chico, você se vê falando de casca de cebola? Não, Chico, não tem casca de cebola aqui. Ele tá enxergando claro demais. Claro que tem. Olha. Não, ele tá enxergando demais. Eu enxergo tudo, Alexandre. Eu sou pior que você. Eu fico tirando uma, mas eu enxergo não, mais que tem você. Você tá enxergando demais. Bom, nem vou discutir com você, porque hoje meu dia já tá bom. Então, não quero estragar. Olha lá, olha. Aqui eu valho poró. Você vai botar agora ou não, né? Não, primeiro eu vou fritar a cebola. Tá certo. Escuta, o que aconteceu aqui? Começou a pegar fogo na folhinha? Então, menina, essa folhinha caiu lá atrás do fogão. Ah. E quando ela apareceu assim. É. Depois eu fui pegar ela, tava ela voltou assim. Sozinha? Eu acho que no que o forno esquentou, ela deve ter ficado... Ah, pode ser. Enganchado em algum lugar aí atrás. Porque eu procurei a folhinha, depois eu disse assim, Valdomiro, cadê a folhinha? Mas onde que ela caiu? Aqui atrás do fogão. Ah, do fogão a gás. Do fogão a gás. Deixou ali no direção do forno. É, eu pensei que você tinha feito uma vela de oferenda. Não. E foi dormir. Não, eu não faço assim. Se eu fizer vela de oferenda, eu não deixo nada aceso, porque eu tenho medo. É perigoso, é. É muito perigoso. Eu já vi casa pegando fogo por causa disso. E eu não faço. Muito bem. Essa coisa não, que eu tô velha, mas não tô doida. Aliás, eu acho que você tá melhorando, Alexandrina. Por quê? Porque você me mandou uma mensagem 6 horas da manhã dizendo que se eu não achasse o osso buco, podia comprar... O que era mesmo? Esqueci. A língua. Rabada. Ai, a língua. Eu nem pensei língua de trapo. A língua dele. Não, mas eu achei legal você me dar essa opção, porque geralmente você me dá essa opção quando eu cheguei aqui e dá tudo errado, né? Ah, sei. Mas eu achei legal, você tá melhorando, Alexandrina. Graças a Deus. É, melhorando, quando a gente começa a melhorar assim, é porque tá perto de morrer. Ixi, a melhora da saúde, né? Da saúde, mas algumas coisas assim eu lembro, outras coisas às vezes eu esqueço. Qual que você esquece? Quais são as coisas que você esquece? Não, às vezes eu vou lá e saio daqui pra ir lá em cima, quando eu penso que não, já esqueci. Esqueceu o que foi fazer lá? Esqueci o que eu fui buscar. Você foi visitar sua neta, sua não, bisneta. Não, nesse tanto eu fui lá buscar o feijão. Aí, Valdomiro me falou assim que eu tava parecendo uma melancia. Aí eu fiquei olhando, será que eu tô parecendo uma melancia? Esqueceu mesmo? Do feijão? Esqueci do feijão. Disse esqueci do feijão. Tá vendo? Valdomiro, você não pode conversar com ela. Atrapalhou. Quando ela está numa missão tão importante quanto buscar o feijão, Valdomiro. Hoje a gente tá com problema sério. Tem hora que ela sai fora de órbita, né? E como é que ela volta? Ah, ela volta toda desconsolada, né? E você dá um consolo, né? Aí eu falo pra ela, isso acontece. É a veia. É veíce. Veíce. Ah, tá bom. Olha só. Ele também tá ficando velho. Ele também? Ele também, porque ele tá nem enxergando, mas não tá...
É, cuidado pra ele não confundir você com outra. Escuta aí, feijão. Vai ter feijão hoje? Ah, depois que eu cozinhar outro buco, porque eu ia pôr no fogo, mas como você chegou cedo... Escuta, mas por que você não deixa o feijão de molho pra ele cozinhar mais rápido? É verdade. É, e você não, sabe... porque eu tenho feijão, um pouquinho. Ah, você já tem. Não, eu tenho um pouquinho pra cozinhar. Você sabe que tem uma coisa? Que quando a gente coloca o feijão de molho com um pouco de vinagre e troca a água... Eu nunca fiz assim. Então, então diz que sai o veneninho. Ah, é? Tem um veneninho no feijão, né? Todo feijão tem. Tem. E aí ele vai embora. O veneno. Você troca vai umas embora? Duas, três vezes a água do feijão. Ah, então eu vou fazer isso. E aí o que acontece? Qual o resultado final? E depois? Menos gases na barriga. É, é. Eu também tô com gases. Ele, o médico... É, se tá entupido, lógico que vai dar gás, né? Ah. Entendeu? Mas vamos mudar de assunto, vamos, que é, vamos, hoje é receita. Hoje nós é não, receita. Não vamos falar do pós-receita. Vem que eu pôr o feijão. Ah, ela escutou, não. Eu não, eu escuto, eu sempre escuto. Você sempre escuta, não, sempre... não quer dizer que você vai fazer. O que não que é, eu... nem toda hora eu faço, né? É. Mas o que escutar, eu vou escutar, escutar, tem ouvido, fazer o quê, né? Às vezes entra pelo ouvido e sai pelo outro. É. Gente, que marca é essa? Tucumã, nunca vi esse. Você nunca viu? Não. É o mais barato ou não? Ah, é não. O que vem na cesta básica, não, né? Não, também não. Esse daqui eu compro no Tenda. Gente, você escolhe o feijão, Alexandrina? Escolho? Ah, sim, não, outro dia eu escolhi. É. Outro dia eu escolhi o feijão. Quer atender o telefone? Vai lá. Não. Não quero, não. Não. Deixa ele lá tocando. Você escolheu o feijão? Eu escolhi o feijão. E achou e era feijão de corda. Aí quando eu fui comer o feijão, uma bruta de uma pedra, eu digo, miserável. Então não adianta escolher, melhor não escolher, perder não, tempo. Não, mas mesmo assim, eu digo, ai, eu já tô comendo pedra, escolhendo feijão e se eu não... Ah, vai comer mais, né? Tá vendo? Aí se eu não escolher... Aí, feijão Tucumã, manda aí Tucumã. Uns 50 quilos pra Alexandrina fazer... fazer propaganda da marca. É bom esse feijão? Esse feijão é bom, é bom? É. Olha, Alexandrina. Ele é bom porque ele não tem muito. Ele não tem estragado, tá vendo? Não tem muito estragado. Algum a gente acha. E o preço? O preço que tá estragado é o preço. O que tá estragado é o preço. O resto é bom. O resto é bom. Mas a gente não pode deixar de comer por causa do preço. Tem que comer, né? Tem que. Tem que comer. Nem que faça dívida, não. Empreste no banco. Depois, não, eu não quero emprestar no banco pra comprar feijão. Você já emprestou dinheiro no banco, Alê? Eu, pra mim mesmo, não. Você emprestou pros outros? Emprestei. Você deu seu nome de fiador? Pra minha filha só. É? É, pra minha filha eu dou. Agora pros outros. Pra suas filhas você faz. Os outros nem emprestam. E se fosse pra mim? Mas você não precisa. É mais fácil eu fazer de você. O contrário. Então tá bom, vai. Ai, fala nisso. Alê, você me desmascara muito. Eu tô com dó. De quem? A loja tá desempregada, tadinha. Ah. A Maria Moda fechou. Ah, a loja fechou? É, a loja fechou. E ela tá procurando? E ela tá procurando outro. Ah. Você olha, tá ajudando ela já, não? Não. Ainda não. Se Deus quiser, ah, porque tem seguro-desemprego, né? É, se Deus quiser, não vai precisar, não. Antes de 3 meses. Antes disso, ela vai arrumar um serviço. Mas que dó, Alexandrina, ela tem 3 meses de férias agora. O seguro-desemprego paga o salário integral, não? Não sei. Eu também não sei. Eu também não sei. Eu nunca trabalhei assim. Não? Não. Por isso que eu queria ir pra Bahia, porque eu ia com ela. Eu ia ah, mais ela. Com ela. É, eu queria então ir. Então vai. Não, mas eu... Mas aí ela... Eu empresto o dinheiro não, pra você. Eu falei assim, Lói, vamos pra Bahia. Ela disse assim, se eu for, eu vou comer o quê quando eu voltar? Eu vou ficar com fome? Aí ela não, não vai querer gastar. Eu empresto pra você ali. É, e se eu não pagar? Se você não pagar, boto você no pau. Aqui, ó. Botou você no pau, pau, pau. Não, mas a passagem agora tá muito caro. Tá caro? Nossa Senhora, agora pelo uma festa de São João deve estar tá muito caro. Ah, por causa da festa de São João, por causa né? Da festa tá muito caro. Vamos. Opa, oh, corre, corre, corre. É pra queimar isso aqui. É pra queimar. É pra queimar. É. Finalmente você aprendeu que a cebola queimadinha é mais gostosa. Isso. Eles falaram isso na receita? Eu vi fazendo. É? É. Finalmente, Alê, nossa. Olha. Eu falei isso durante anos pra você. Mas deixa ela aqui paradinha. Vamos. Vamos botar aqui. Vamos, peraí. Deixa eu filmar melhorzinho mas aqui. Mas tava muito caro.
A passagem tá cara, né? Por isso até que eu desisti. E aí, você desistiu e não vai? Não, porque nossa mãe do céu. Vai pra Campos do Jordão, vai. Deus que vai me pra Aparecida. Deus que com a Loi. Não, é que eu tava querendo viajar mesmo. Eu tava com vontade de viajar. É. Não sei o que me deu na cabeça. Você perdeu até medo de avião, que você tinha medo? Não, e depois que eu falei com aquele rapaz da. De... Por isso que eu fiquei com vontade de ir pra Bahia. Que rapaz? Porque eu queria ir pra Pombal. O que é Pombal? Onde é isso? Pombal? Na Bahia? Lembra, é na Bahia. Lembra que um rapaz ligou pra... Ah, que, ah, ele ofereceu pousada. É, que é. Ele sabe que talvez tenha parente seu lá, não é isso? Isso, e eu queria ir passear lá. Digo, se eu for, eu vai vou lá, Lê. Lá. Pega você e Valdomiro, então. Valdomiro não vai. Por quê? Porque ele é muito caseiro, né? E, nossa senhora, o Valdomiro pra sair daqui... Parece que ele enterrou o umbigo dele ali, né? Criou raiz, então. É, ele não é vai. É culpa sua, Alexandrina. Você tratou ele muito bem. Ele não quis mais ir embora, é, ué. É, você eu vou começar a tratar ele mal. Começa a tratar ele mal. Aí quem sabe ele vai pra Bahia com você. É, aí é que ele não vai mesmo. Aí é que ele não vai mesmo. Porque ele vai dizer assim, agora você tá me tratando mal, que eu não vou. Não vou mesmo. E pra onde que ele vai se ele não for? Aí ele fica aqui. Não, daí se eu tratar mais... ele mal, ele vai embora daqui. Aí você perdeu o seu caseiro. Aí eu perdi o caseiro. Olha, aí eu tava com saudade de você, viu? Aí eu também. É. Aí aonde que eu vou achar outro caseiro igual ele? Igual ele não tem, né? Pois é. Que trabalhou na Petrobras. Que trabalhou na Petrobras. Que obedece que hoje, você. Hoje, tá não obedece a Valeria. Fala besteira, mas trabalha direitinho. Pois é, trabalha direitinho, caseiro igual ele não tem. Não tem, né? E de noite toma conta da casa, né? De noite só dorme e ronca. Vou de cama pra dormir. Daquele Ô, Ale, quando ele assiste, ele assiste os vídeos junto com você, não? Assiste. Ele consegue dar risada, não? Ah, aí que bom, nossa, então. Nossa, cada dia você fala mais mal de mim. Ô, nega. Tem que maneirar, nega. Aí, né? Ele não tá bebendo, graças a Deus. Então, aí, se eu for achar outro, que eu chegue aqui que as pingas tá por aí. Você vai ter que botar ele na forma, aí, né? Aí eu ponho ele pra já, ponho pra rua. Eu não tenho paciência com ele. Tá certo. Cibola. Cibola. Refogada. É, tá. Não, como que é? Recheada. Isso aí é rechear, né? É, tá recheando. Na Bahia é rechear. É. Olha que fogo lindo, gente. Tá lindo esse fogo. Eu ainda passei hoje pra ele ficar mais bonito. Olha pra câmera. Oi. Eu ainda passei coisa nele hoje. Ah, você passou hoje? Passei hoje, ó. Tá tudo combinando. É, o fogão com a sua bonito. Roupa, com tá o fogo, com a parede. É. Ele fica bonito. Tá tudo muito lindo. Só esse barulho do caminhão que não tá combinado. Daqui a pouco ele já vai embora. É. Daqui a pouco. Não, não se estresse não, que daqui a pouco ele já vai embora. Não, não me estresso mais. Eu só arreparo. Arreparo. Os temperos vamos, agora. Enquanto coisa ali, vamos tirar da água. Deixa eu tirar da água. Hoje tá frio, esse negócio não deve ter derretido ainda não, né? Como fala, é descongelado. Descongelado. Não, mas descongelou, ó. Tá vendo? É, que bom. O negócio é firme mesmo, viu? Firme. Firme no pegar. Na receita que eu vi, eles falavam pra não fazer com congelado, mas aí tinha esse congelado, só que a marca é boa. Ah, tá. Aí eu falei assim, eu vou levar esse aí, porque eu não vou ficar procurando, não. Nossa. O subuco. Você comprou carne da Globo. Carne da Globo? Esse papel acho que pode tirar, né? É, que não vai comer com papel. É, não sei. Oxe, tá doido. Isso aqui é a embalagem. É negócio do aprovado. E às vezes tem que ter essa embalagem. A carne quando é caprichada mesmo, tem que ter essa embalagem. Aprovada, né? E hoje em dia, as carnes moídas... Tava passando que tem que ter isso aqui também, ó. Tem que ter também. Tem que ter também. Ixi, adeus matadouros clandestinos. É, porque se não tiver, não é pra gente comprar. Não mas é pra a comprar. Gente, às vezes a gente é teimoso, compra, né? É. Ou sobre... E às vezes eles vêm com uma proteção aqui dentro. Outra proteção? Vem um saquinho com um negócio lá. Saquinho? Acho que a data de vencimento.
um negócio assim que eles põem. Sei. Tem carne que eles põem assim, quando a gente tira, tem tipo uma bolsinha assim, num negócio lá que eles põem, sei lá como é que nunca é. Nunca vi isso. Nunca viu? Eu não compro carne ali. A única vez que eu comprei carne foi pra você aqui, porque... Não, eu compro. Eu nunca botei carne dentro de casa. Sério? Por quê? Porque... Por que você não faz? Porque eu como na casa dos outros. Eu acho que eu tenho um certo... você não quer fazer na sua casa. Eu não casa. Quero fazer na minha casa, entendeu? Sabe por quê? A pia fica entupida, as panelas ficam ruins de limpar. Não, não. O cheiro, a geladeira. Não fica nada. É, você tá acostumado desde criança. Eu, desde criança que eu como carne. É. Se eu não comer carne, misericórdia. Eu tenho que comer. Alexandrina acaba. O caro ou barato, eu tenho que comer. Tem que comer. Não, eu digo assim, eu trabalhei pra isso. Não vou ficar você sem comer. Você sabia que carne. Tem lugar que eles comem cachorro? Ai, credo. Aí é. Nossa, mas come, meu Deus, Deus come. Deus. E as comidas... Aí não. É. Tô fora. Cachorro, aquele outro dia eu vi comendo gafanhoto. Cafanheiro. Ah, não, pelo amor de Deus. Alexandrina, se eu não tivesse aqui, esse plástico ia para... Para onde? Para o fogo? É. Não, mas eu não ponho assim... Ah, não quando... põe mais? Não, assim molhado, não. Não. Porque... Mas ia para o fogo, né? Não, mas esses daqui eu não ponho, não. Não? Não, eu ponho às vezes sequinho. Se tiver outro, a embalagem do feijão, aí eu acendo o fogo com o prato, mas esses daqui não. Eu não gosto de botar porque... E eu tiro, que se demorar, eu tiro isso aqui pra não ficar fedendo. Fica fedendo, é. É. Se jogar fora, lá fora, a Lilica lambe tudo, né? Não, eu não deixo também pra ela lamber, porque pode ela mastigar e sufocar ela, né? Engolir e atrapalhar a tripa dela. Atrapalhar? É, entupir. Você já pensou? Eu não dou nada pra ela. E ela não pode ir no médico, pro médico avisar que ela não pode comer isso. Que ela não pode, né? É. Mas se eu levar ela se eu levar ela no veterinário e ela estiver entupida, aí o médico vai dizer que foi culpa plástico que ela comeu. Do patrão, do dono. Pois é, aí eu não dou não. Porque quem tem que cuidar disso é o dono. É o dono. Então como eu sou a dona dela, eu não quero ela mal pra ela. Muito bem, Alê. Entendeu? Bom. Ela é muito bem tratada, essa tulipa. Isso vai lá pra fora. Eu vou pôr aqui e depois... Menino, é frio ou chuva? Então, tá uma neblininha, né? Aqui. Acabou de pôr já. Já tá morenando? Já tá um pretinho aqui no fundo da panela. Ah, esse pretinho é maravilhoso. É, esse pretinho aqui, ó. Isso aí que dá gosto, Alexandrina. Então, é isso. Agora vai quem? Agora vai o ossobuco aqui dentro. Ossobuco. Coisa aqui. Será que precisa de água ou não? Põe um pouco. Por eu causa acho do que vinho. Sim, né? É. Ela pôs um pouco. Ela pôs. Não é só o vinho. Agora o vinho vai agora também? Também. Quando eu for fechar a panela. Deixa eu ver aqui. Tá com gelo? Já tem gelo? É, deve estar gelado isso, Alê. Tá gelado, mas eu não vou lavar, não. Ele tá bem pesado. Vamos ver se vai caber aqui dentro, né? É, sei não. Se não couber, a gente muda de panela. Ó. Eu tenho que botar primeiro os grandes, será que não? Ih, lascou. Mas eu acho que vai dar. É, ela solta a água, né? É. E vai soltar por causa do gelo. Aqui, é, ó. Então, você pode fazer, deixar aberto e depois... Uhum. Depois eu pego. Não, vai dar. Vai dar? É porque na panela pequena, cozinha mais rápido, sabia? É, porque tem aí, menos ó. Coisa para esquentar, aí, né? É. Qualquer coisa a gente pega a panela e está fora. Faz a dancinha. Faz a dancinha. Agora vamos pôr os temperos. Os temperos. Sal com alho. Tempero da Alexandrina. É. E esse aí tem o que mais? Não, aqui só tem sal e alho. Sal e alho. Esse tanto. Um tanto. Se precisar, a gente põe mais. Acho que vai precisar mais um pouquinho depois. Né? Sim. Acho que vai. Né? Mas deixa pra pôr depois, né? É. Agora... Coloral. Coloral é bastante. É bonito e não faz mal. É, não? Não sei, acho que não. Será que não? Coloral. Pimenta do reino. Pimenta do reino, que era o que você, a sua mãe usava, né? Isso. Dona Sinhá também usava pimenta Dona do reino? Dona Sinhá também, mas a da minha mãe, ela não fazia assim, ela usava... Ah, ela, na hora, né? Um paninho. Botava num paninho. E ela check, check. E pisava. Pisava. É.
Então, porque na Bahia não tinha tempero baiano, né? Não, na isso Bahia é invenção não. De paulista, só pimenta do reino. É. E eles compravam mais assim pisada para pisar na hora. Comprava inteira para pisar na hora. Inteira para pisar na hora. É. Vamos chacoalhar aqui, peraí. Você vai chacoalhar? Oba! Então vai ter dancinha é. Hoje. Aí, tá vendo? Ó. Olha pra câmera. Oi! Aqui, ó. Viu? Ele dançou. Ah, ele dançou, ele saiu dançou. Do lugar. Tá passou vendo? Pra todo mundo. Uhum. Eita, nós! Eita, nós! Agora vamos pôr o poró. O alho poró. E o pimentão? Você vai usar, né, Lê? Oh, eu acho. Mas até... não agora. Ah, não agora? Não agora. Quando ele cozinhar, daí eu ponho. Ah, é? Cozinha. Você sabe o que eu achava que ficava legal também? Botar um tomatinho, um molho de tomate aí. Depois eu pôr. Depois eu vou pôr. Pode tinha ver. Na receita que você. O tomate eu não vi. Você não viu, eu né? Eu vi o. Tem ameixa que não pode esquecer. Ameixa, Alexandrina? Vai? Ameixa. Ameixa preta, aquela uh-huh, seca? É. Esse daqui deixa pra pôr. Mas que hora que vai a ameixa? Não, depois que cozinhar. Ah, depois é pra enfeitar. Cozinhar. É, aí você põe no molho a ameixa, o pimentão, e tira eles, põe no molho. Ah, é? É. E pô, é então e põe... o pimentão não cozinha aí? Não, não vai cozinhar aqui. Vai cozinhar no molho, triste. Ah, vai cozinhar no molho. Ah, junto bom. Com a ameixa. Ah, entendi. Tira a carne. Olha, deixa isso aqui. Tira a carne e, uh-huh. E cozinha o molho com e vinho. Com o molho morto. Não, aqui agora você põe o vinho. Ah, vai pôr vinho agora. É, vai pôr o vinho. Aí depois o caldo você põe com os outros temperos que é pra ele ficar agora, grosso. Entendi. Entendi. Entendeu? Entendi, Alexandre. Entendeu? Agora eu entendi. Você entendeu? Ah, eu quero ver se abrir esse vinho agora. Ai, agora ai, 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 ai. Poxa, será que agora. Eu vou ter que chamar o super caseiro? Foi. Olha, caseiro. Caseiro. Cadê o caseiro, Lilica? Cadê o caseiro? Eles vão encher o saco, eu sei. Eles vão falar que nós é muito aproveitador. Eu ainda tá chamando, coitado do Valdomiro, já estão querendo mandar embora, que estão chamando de casa. Não, ele não pode ir embora, ninguém quer mandar ele embora, não. Eu que vou escutar. Você não tem aí, né? Eu que vou escutar depois, né? Uma faca dessa, né? Não tira? Tira, né, mas... É, a gente vai empurrar ele pra dentro. Enfia a faca. Vamos ver. Vamos ver. O que vai dar aqui? É que vocês nunca usam isso, né? Uhum. Ó, se você bater com a faca assim, tuque. Ah, é? Cuidado com a sua mas mão. Mas vai entrar pra dentro. Isso que eu acho que você não vai conseguir, não, né? Você tá com dó, né? Não, eu não quero, é. Tem que ser uma faca dura, mais dura pra fazer isso. Tem que ser uma faca mais coisa. Gente, a tá doendo sua mãozinha, não? Posso fazer um pouquinho, eu? Faça. É, eba. Então tá. Filma. Uhum. Mas olha no celular. Mas... Olha na minha cara. O caseiro chegou. Ô, caseiro, não tem o saca-rolha aí? Foi. Foi, não precisa mais não, Valdomiro. Agora que tem que tomar cuidado pra não escapar. Aí, mas derramou só um pouquinho. E a faca, como que tira agora? Você deixou a faca descer? Não, mas como que ela sai da rolha? Oxi, vai rodando que ela sai. Acho que é melhor você... Não, eu rodo. Roda, roda, roda. Poxa. A rolha desceu. A rolha não desceu até embaixo. Desceu. Mas... Não, mas... Desceu. É isso que eu tava querendo tirar. Agora ela vai subir. Agora ficou no meio do desceu. Caminho. Gente, mas isso aqui tá muito patetado. Peraí, vamos ver. De novo. Pronto, agora foi. Agora foi. Agora foi. Agora foi. Depois de muita sujeira em cima da pia da Alexandrina. Eu vejo esse jogo. Vamos tomar um copo de vinho, Ale? Deus que me livre. Aí... Misericórdia. Olha que copo legal, gostei desse copo. Aí, ó, tá vendo? Vamos lá. É um de água, um de vinho. Um copo de vinho e um copo de água. Um copo de água. Adelinho.
Aqui, olha, gente. Que cor. Olha. E agora um copo de água. Será que vai quebrar o copo? Não. Ai, gente. Aqui, ó. Tá vendo? Um copo de vinho e um copo de água. Olha. Pronto, agora. Ah, sobrou um espaço pra caramba ainda. Sobrou. Espera aí que eu vou. Tampa? Tampa, mas eu acho que tá pouco. Pouco o quê? O vinho. A água. Pouco caldo? Mas a carne nunca. Ela solta água também, né? Ela, é, vamos deixar. Vamos aí. Deixar aí um 45 Nossa, minutos. Que bagunça. Que bagunça? Não fui eu que fiz. Eu fiz uma bagunça na minha cozinha. Vigente. Ele vai chegar atrasado com o negócio aqui. Eu já tô atrasado, tô falando. O Vladimir é atrasado. Perto de você, todo mundo é atrasado. Vai lá. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Alexandrina, quanto tempo? Até cozinhar. Ah, tá bom. Eita! Nossos comerciais já não? Vamos pros comerciais? É. Que eu vou limpar isso aqui, a bagunça, viu? Ninguém. Então enquanto a gente vai pro comercial, você limpa. Eu limpo aqui essa bagunça. Então tá bom. Ó. Muito obrigado. Não, ô, Domiro. Mas o que você achou? Temos o saca-rolha e ah, tampa ao mesmo tempo. Onde você achou esse aí? Tá guardado aí em cima. Ô, Alexandrina. Tudo que você precisar aqui, você pergunta pro caseiro. Pois é, você quer. Viu? A tampa. Nossa, ai, o caseiro é... serve pra isso também. Ah, tampa. Tá. Se não servir essa tampa, serve essa aqui, ó. Nossa, mas onde você arrumou essas coisas, Valdomiro? É guardado em casa. Eu sei, mas não cai do céu, né? Como, não, como isso aqui que chegou eu ganhei. Aqui? Ganhou de algum de fã? De algum fã, foi. Foi. Mas eu nem lembrava mais que tinha, porque outro dia também eu precisei não achei. Tudo que tem aqui, ó. Entendeu? Dentro desse quadrado de 1.200 metros. Tudo que tem aqui, eu sei onde é que tá, sei que tem, vou procurar e acho. Ah, até você. Uau! É. Bom dia, Carol. Caseiro, você hoje tem pão de queijo. Você ah. é um caseiro do mundo. Ei, a criança feliz. Ei, o povo... Ô, Carol, e esse canal de vocês aí, como é que chama? É Carol e família. E família, que é. Aí pode minha avó aparecer. Aí. Entendi, aí aparece todo mundo. É. Escuta, então a gente vai botar o link na descrição do vídeo. Quantos vídeos tem lá já? Acho que tem 8. É que 8? Fiz 2 da Alice cantando. Ah, legal. Então tá bom. Mais assim, meio... Beleza. Mãe. Então sucesso no canal de vocês. Ah, vai ser as receitas do Osíris mais ou vai ser tudo? Acho que do Osíris mesmo. É, então tá bom. Ah, eu também sei fazer umas coisinhas. Ah, ela sabe fazer. Ó, ela tá botando a carinha de fora também. É. Finalmente, hein? Então tá bom, sucesso pra vocês. Finalmente. Ele falou igual a Alice, finalmente. Ô, Carol, você tem que falar sobre o seu canal, Carol. Ela falou. Ela é Carol, tímida. O quê? Carol e família, ela falou. Ah, tá. Gente, assista aí. Carol e família, tá? É que ela tá no YouTube, ela tá no começo. Aí, ela não tá sem vergonha igual você, porque no começo você também não, era tímido. Mas eu falo também, isso não gera processo, não. Mas no começo eu você era tímido. Eu não tô roubando nada de ninguém também. Você era tímido, tem que entender que os outros não têm... Eu tô me acostumando com a câmera agora. Cara de pau. Que é isso, preto no rosto? Onde? Calvão. Ó, você tá com aqui desse... Okay. Do outro lado. É o carimbo da cozinha. Ah, eu tava mexendo lá em cima lá, isso mesmo. Pronto, ele tá aqui, ó. Ah, tá. Valdomiro. Ó, fiz o propaganda pro seu, 10%, é. Olha que cara de pau esse aí, viu? Esse é cara de pau mesmo. Valdomiro, você não era assim. O vidro é meu. O vidro é meu. Olha, pronto, tampado aqui, ó. Bota na geladeira pra não estragar. É. Só usou só um pouquinho, foi? É. Não tinha meia garrafa? Ah, deixa pra outra receita aí. Guarda aí, você não vai beber. Não, eu faço outra receita. Você não bebe? Não. Valdomiro, parabéns, viu? Parabéns. Não quero papo com bebida. Isso aí. Ô, gente, projetos. Quais são os projetos novos na vida de vocês? Conta aí. Projeto, sim. Não, projeto é um monte. Um monte. Quais eles você quer saber? Ah, a Alexandrina queria convidar você para ir para a Bahia, mas ela falou assim, ah, não, ele não vai, ele não quer sair daqui. Eu não posso sair daqui. Por quê? Sem você esse negócio não funciona? Ah, cara,
Eu não tenho vontade de ir, né? Eu gosto de ficar aqui mesmo, quietinho no meu cantinho aqui. Tá, então era verdade, Alexandre, você não estava mentindo. Eu não estou mentindo. Eu acho que é um lugar amarrado ou não, né? É. Eu acho que é um lugar para Alexandrina ir. Entendeu? Bahia? Porque ela é de lá e tal. Eu queria que você fosse com ela. Né? Obrigado, Chico, mas eu não vou, né? Não vai. Não, deixa eu ficar quieto. Mas e Campos Jordão, você vai? Campo Jordão, vou. Vai. Retinho, né? Então, vai pra Campos, Alexandre. Não. Nesse friozinho, já pensou? Deus que me livre. É. Olha, sinceramente. Ah, tem pousada que convidou vocês. Eu tô só querendo lembrar qual foi. É de... Não, mas aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo? É, pra vocês irem lá. Não sabia. Aqui, pode? Aqui, vocês querem ir? Não, não, eu quero ir pra São Paulo, não. Um não quer ir para São Paulo, outro não quer ir para Bahia. Ó, oh, agora gente, tá aqui, tá o saco. Cês... Ah, tá, põe saca. Aqui agora. Tá aqui, ó. Não, oh, tá São Paulo. Aí, ó, aqui, ó. São Paulo é muita agonia, Deus que me livre. Não é em São Paulo, capital, é no interior, Alexandrina. Lugar. Eu não lembro, é que tem tanto convite. Aí as pessoas falam de novo para mim. É. Mas vocês vão? Seu convidado, vocês vão? Ela quer a Bahia. Eu quero ela a Bahia. Quer a Bahia. Porque a Bahia é linda. A Bahia é muito linda mesmo. Eu gosto de Antônio Carlos de Magalhães. E a sua baiana também. Antônio Carlos de Magalhães já morreu, filho. Mas eu gosto mesmo assim. Não, a Bahia toda Deus dele. Que me livre. Não, para São Paulo é muito agoniado. Não, não é a capital. Eu nunca ia falar para vocês irem para a capital. Ah, obrigado, Valdomiro. É isso mesmo que precisa fazer. Botar um foguinho. Um foguinho de lavareda. Lavareda, né? Não, São Paulo. Vai botar todos os pimentão, não, né? Não. Só o amarelo. Só... Não, vou pôr todos. Ah, vai pôr tudo? Vou pôr tudo. Um pouco de cada cor, né? Um pouco de cada cor, é. Isso a Alexandrina não pediu para mim. É, olha. Viu? Tô melhorando, né, Alexandrina? Tá melhorando, Chica. Cada vez mais melhorando. É. Tem que melhorar. Ai, ai. Menino, ele falou, isso aqui é caro, tá muito caro isso aqui. Só as receitas do Chico que eu ponho mesmo. É. Não, tá muito caro. Nossa senhora. Por que que tudo me tá caro assim? Aqui não dá. Você vai plantar? É. Às vezes brota, viu? Brota, mas não sei por que, não dou muito sorte. E agora no frio, minhas verduras não tá indo pra frente. Não? Não, no frio não vai. Olha, não é o frio, eu acho que é a terra, viu? Que aquela sua terra gastou lá. Você botou o calcário, que nem eu falei pra você ali? Eu não. Bote calcário ali. Lembrei. Essa semana que eu tava lembrando. Bote calcário. Você tinha falado. É. Eu vou pôr. Põe, vou comprar e vou põe pôr. Põe um pouquinho de calcário ali, que eu acho que vai ajudar, viu? Aham. Eu vou pôr. Você é obediente, eu vou pôr, cara. Não. Não é obediente, essa é curiosa, né? É, porque... É, mas quanto tempo tem que deixar? Tem um calcário que você pode botar e plantar direto já. Ah, é? É, eu acho que é um cinza. Ah, tá. Você pergunta mas na loja lá. Mas nessas que tá plantada, não, né? É... Não, nessas que tá plantada, acho que não. Não, é você não põe na planta, você põe na terra. Ah, tá. É na terra. Uhum. Não, não machuca. Mexe a terra e planta. É, isso mesmo. É. E ele vai soltando devagar, sabe? Sei. E vai soltando ao longo do tempo. Tá caro. Isso aí, Ale. Oi. Bom, eu perguntei dos projetos de vocês, vocês não falaram nada, né? Não, o projeto do Valdomiro é fazer o quartinho ali. O projeto dele é esse. É, eu tava esperando. A gente vai começar semana que vem. Vai mesmo? Vai. Se Deus quiser, vai começar semana que vem. Bom projeto. Não, o projeto ou a execução do projeto? Não, execução não tem... Não, esperar o Cachoeira vir, porque esperar o Cachoeira vir. Eu tô querendo começar logo a semana que vem. Não tem bala na agulha, não. Bala. Para de chorar, Valdomiro. Não, olha, não, mas a poderosa. Aquilo ali é simples. Não é uma mansão que você vai fazer, só é um quartinho bem simples. Eu sei, mas mesmo assim... Ali já tem um bocado de bloco. Não pensa muito, porque se pensar muito já sabe. Não faz, né? Não faz. E, olha, esse pimentão tá com cheiro bom. Tá com cheiro delicioso. Tá diferente do amarelo, não só tá? Só que essa vasilha aqui tá pequena. Tá mesmo. Ah, não. Deixa eu ver. Olha, eu não penso muito pra fazer as coisas, porque se pensar muito não faz. Se eu tivesse pensado muito, não tinha feito essa varanda aí. Então vamos fazer logo. Não, mas
Se você não tivesse pensado muito, você nem saía da Bahia. Nem saía da Bahia. Tava lá até hoje. Eu ia ter que viajar cada vez. Ainda bem que você veio. Sério? É. Mas é como que você ia me achar lá? Ah, eu ia? Como que é? Pra que existe satélite? Pra isso? Satélite pra rastrear. Se eu soubesse, eu tinha ficado lá na Bahia. Onde tá aquela mulher que tava me devendo da outra encarnação? Eu tenho que achar ela. Você sabe? Aqui, do maduro. Olha o bagulho. O vermelho parece mais maduro mesmo, viu? Esse aqui é capaz de brotar mais. Né? Não. Você sabe que a semana passada eu sonhei que eu tava lá naquela casa lá, né? A casa que a gente foi com o Ramiro? Não, na casa lá que, que as meninas nasceram. Nasceram. Que a gente foi lá, que o Raimundo... Raimundo, Mas só que já venderam aquela casa lá. Já tinha vendido aquela vez. Não, mas venderam de novo. Vendeu de novo, E agora não é mais daquele jeito. Diz que o homem desmanchou e fez de outro jeito. Fez de outro jeito. E eu fiquei com saudade daquela casinha. Mas eu vou ver. É que agora no São João tá muito caro as passagens. Ah, então você uma quer ir hora depois. Ele tem que baratar. Mas agora. A gente foi no São João. Eu não acho foi? Que vai ficar mais caro porque ontem a gasolina subiu de novo. Não, mas é pouca coisa, Alexandre. É. Não é assim, não. Escuta, a outra vez que a gente foi no São João. Foi no São João. É mesmo. No São João que tinha. Foi, nós vimos fogueira na rua. Em Nova Soura. Em Salgada, o povo Ale, se eu fosse você, aproveitava e ia com a Loi. Dar um pouco de sossego pro Valdomiro. Valdomiro, você tá desassossegado com eu? Dá um pouco de sossego pro YouTube. E aí vocês deviam filmar. Pede pra Loi filmar na Bahia. Chico, mas você não vai? Eu não. Chico não quer ir pra Bahia. Eu tô velho já, bicho. Não dá. Chico não quer ir pra Bahia. Não, não quero ir, não. Eu tenho que tratar meu olho agora. Agora Não, tem que cuidar dos olhos mesmo, porque tá inchado. Imagina, como que eu vou filmar sem enxergar? Não, e tá criando umas bolsinhas do lado. Bolsinha. Não pode. É. Não pode deixar assim. Não, tem que ser um velho bonito, um velho sem ser cuidado, não. Todo esgalinfado, não. É. Que nem o Valdomiro, né? Hã? Tipo eu, sim. Tipo eu. Hoje até que ele tá bem, que não tá com furo na barriga. Furo na barriga. Furo na camisa. Na camisa. Furo na camisa, na barriga, né? Furo na barriga é mal. Hoje ele tá bem, acho que o povo vai dizer assim, ó, gente, eu comprei camisa nova pro Valdomiro, viu? Não foi só pra mim, não, é o frio. É por causa do frio. No frio as pessoas ficam mais bonitas porque elas se vestem mais, né? Não, porque o povo tem mania de dizer que eu não compro roupa pra ele. Você comprou essa daí pra ele? Não, ele ganhou. Você compra roupa pra ele, Alê? Eu não. Quem que compra sua roupa, Valdomiro? Eu não compro roupa. Você ganha? Essa daí ele ganhou. Uau. Eu ganho, tem camiseta minha. Tá, o Valdomiro é relaxado. Olha, até com etiqueta. Até que desnuda aí. Eu falo, ele é relaxado. Ele vai usando até acabar, né? Ele vai usando até acabar, até aparecer um bocado de furo. Parecido e comigo. E outra, ele não vai em loja comprar roupa. Tem vergonha, Lula? Não. Você sabe onde é que ele vai comprar roupa? No brechó. No brechó. Dá licença. Ali. Mas é bem maleável. Mas eu também gosto de roupa de brechó. Eu não sou contra, mas eu não gosto. Não? Não. Você lava umas 15 vezes antes de deixar ele usar, né? Não, eu prefiro ir na loja comprar nova. Por quê? Não, porque eu não gosto de roupa... Mas é que no brechó tem umas roupas que só acha no brechó mesmo. Porque essas roupas que vai na loja é da moda, é roupa meio padronizada. Você paga muito luxo. E paga o luxo, é verdade. Não. Eu já comprei muita roupa no brechó. Sério? Só não cueca. Também aí é o fim do mundo, comprar cueca no brechó, né? Nem sei se vende. Mas que vem a freada. Vem o quê? Freada? Como assim? O que é cueca freada? Isso aí? Ai, uma freada lá. Freada. Que não lavou direito. Ai, credo. Eu nem uso, nem ninguém me deixa. Ó, esse alho poró, você tem que ver se não tem coisa dentro, lagartinha? Viu? Não, porque assim, essa parte aqui que fica a junção das folhas, às vezes tem uma terrinha preta. Ah, tá. Viu? Uh-huh. Acertei? Tá. Não, mas não tem não. Não tem? Por enquanto não achei. Então tá. Olha, tá bem cuidada. Tá, então tá. Aí você vai picar picadinho. Ali eu já tô ficando com fome. Eu também. Iba! Eu também, porque eu não tô comendo mais comida de manhã. Ah.
Eu tenho que tomar jeito na minha vida. Gente, falar em jeito, esse fogo aí, pelo amor de Deus, né? Tá muito lento, né? Tá lentíssimo. Eu vou pôr água aqui, porque... Ah, tem água quente aqui. Tem água. Eu acho que eu vou adiantar o arroz, porque eu não tenho arroz. Hoje você vai comer tudo novinho. Ó. Oba! É assim que eu gosto. Valdomiro, você não quer fazer o arroz? Valdomiro, caseiro. Olha as fotos aqui, Ale. Que bonito. Olha, quem tá aí na foto? A foto. Tem... Lembra daquela foto? Lembro, lá no museu. É, lá no museu. Olha quem tá lá na foto. Foi a Alane que trouxe isso aí pra mim. Foi daquele dia lá que você fez, né? Uhum. Muito legal. No inglês e no espanhol. Entendeu? Acho que eu respondi pra tu em inglês. Foi muito bonito o rock and roll, o country música. A música se chama Country de Mississippi Country. Foi muito bonita, gostei muito, ok? Tchau. Conversando com os fãs, Valdomiro? É a Maria dos Estados Unidos. Um abraço, Maria. Você vai responder pra ela? Não, você não. Você tem vergonha? Não, é que ela, respondeu. Não, ela mandou uma mensagem aqui no meu WhatsApp. É, em inglês, né? Aí eu falei pra ela, Maria, responde em português, que eu não sei falar nem português direito. Aí ela tá, agora ela respondeu. Agora ela respondeu, ela pediu desculpa. Ela pediu desculpa, falando pra mim que ela adorou o rock and roll que teve aqui no Brasil, não sei, Monte Carter, não sei das quantas lá. Ah, ela tava falando disso? E daí, agora ela respondeu em português. Ah. É, porque eu não sei falar português direito. Tá bom. Mas em inglês. Você não vai responder pra ela. Você bebeu umas cachaças, fala francês. Aí alemão, fala qualquer língua, né? Ale, a Maria mandou mensagem pro Valdomiro em inglês, você acredita? Como assim? Como assim? Aqui, ó. É lá, vamos botar a mensagem em inglês, vai. Ó, ela escreveu assim, ó. Ô, Maria, eu não entendi o que você falou. Ah, essa é a sua voz, né? Essa é português. Aqui, ó. Valdomiro, do som do Mississippi Song Very Good. Ah, isso? É. Ô, Maria, eu não entendi o que você falou, porque eu não sei falar nem português direito. Repete em português. Esse é o Valdomiro, gente. Ué, vou ter que falar a verdade, velho. Claro. É o mínimo que a gente espera, Dio. Foi muito bonito. A música que tu me mandou. Você mandou uma música pra ela. É, eu mandei essa música pra ela, Dio. Não, não bota não. Não. Melhor não? Melhor não, porque senão corta. Ale, você tem uma paciência pra cortar as coisas que eu nunca tive. Eu tenho. Eu já cortava aí, brec, brec, bruc, brec, acabou. Ah, eu vou ver se ela quer ir pra Bahia. É, vê se ela quer, daí aproveita. Se ela não tiver medo de aparecer uma oferta de trabalho pra ela no meio. Né? Porque pode aparecer, né? É, Parece que eu ouvi vocês falando aí pra mim fazer arroz. É isso. Foi isso mesmo. Mas o que é que eu faço aqui? É isso mesmo. Faça onde você quiser. Aí mesmo. Valdomiro, desde que seja o seu arroz, qualquer lugar tá bom. Tá bom, então, vou fazer. Tá bom. Acho que ele não gostou muito, não. Não? Acho que ele... Eu gosto de fazer, vou ajudar ela. Que bonito. Ela merece. Faz todo dia arroz pra mim, porque eu posso fazer hoje. É. Ela tá agradando demais, eu não tenho dinheiro, não. Eu ia cantar, a gente ia pedir emprestado. Valdomiro, muda a tática porque não deu certo. Melhor balançar outro pé de coco, ver se coco não cai na cabeça, não. Ele tá perdido lá, ele tá equilibrando a panela na janela. Ele não sabe. Ele não sabe. Não, ele tem mania de acertar fundo de panela. Ah, é? Olha isso. Ah, ele gosta de acertar. Não, eu pra mim amassa mais. Certo não. Eu acerto o fundo dela que tá amassado. Tá cone, entendeu? Cone. Você acerta sempre, Valdomiro? Ah, Toda vez que ele vai fazer arroz, ele só vai acertar o fundo da panela. Eu acho que a vez que você mais acertou foi quando você escolheu a Alexandrina pra ficar com ela. A panela. Não, a Alexandrina. Também. Mas não acerta a panela nela, não, né? Não, não acerta a panela. Que aí tá errado. Você tá a panela Alexandrina, aí ela vai ter já que... Já era. Aí você mata. Isso, cara. Eu não tenho essa licença. Ou mata ou morre, né? É, eu não tenho essa licença, não.
Tem arroz? Tem aqui, ó. Aqui, fio. Aqui, fio. Aqui, aqui, ó. Aqui debaixo? É. Espera que eu já vou pegar o que é preciso aqui já, ó. Isso. Não, só é o arroz e o óleo. Isso. O Valdomiro, pelo jeito, não tá muito acostumado nessa cozinha, né? Ele tá dizendo que cozinha, eu não cozinho. Faz tempo que ele não cozinha. Olha aqui, Valdomiro, a colher de pau. Deixei arroz com... Ah, colher de metal, nada a ver. Colher de metal. É. Mas, é que tudo a gente precisa da ajuda da Alexandrina, tudo. Quando a Alexandrina ir dessa pra melhor, como é que vão ficar esse só povo? Pra guiar o carro que não, né? É, mas eu tenho arrependimento. Eu aprendi tanta coisa. Por que que eu não aprendi a dirigir? Ainda dá tempo, Ale. Não, agora eu tudo na vida não. Dá tempo. Minha mãe tem 87. Ela ainda dirige? Dirige. Ela pega o carro e vai pra baixo e pra cima. Ah, mas eu não. Tá, vai comer violência. Fora. Alexandrina, a violência sempre teve no mundo. Desde Caim e Abel. Um irmão matou não, o outro. Mas eu não... Credo. É verdade, Ale. Sério? Ué, você não lê a Bíblia? Não, eu não. Você não lê, né? Não. Então precisa ler, porque a violência sempre existiu. Assim de matar os outros sempre existiu? É, Alexandrina. Alexandrina, você é muito cafo. O que é cafo? Cafona. Tá vendo os elogios que ele me dá? É. O Valdomir é triste. Uma vez eu filmei um homem que assim, eles estavam namorando, né? Daí o amigo foi lá e arrumou um presente pra mulher. Vocês não vão adivinhar qual foi o presente que ele deu, né? Uma enxada pra trabalhar. Ai, que horror! Então, ele achou que ele era muito romântico. Uhum. É. Não, não é. Mas eles estão juntos até hoje. Sério? Quem que é esse? É o seu Nardo e a dona Lourdes. Tá vendo como é que as coisas... Tu tem sua aceitação, né? É, depende de quem é. Depende. Não me deixaram pra eu trabalhar porque eu não quero. Uma enxada boa, bem acabada. Não, eu nem quero mais. Eu já trabalhei muito de enxada. Agora você está inchada. E agora, né? Eu tô com tá inchando. Eu tô inchando. Tá inchada. Comer farinha. Ela plantou a mandioca, agora tô comendo a farinha e tá inchando. Comer a farinha, tô inchando. Tá inchada de farinha. De farinha. Arruma esse fogo. Não, mas tá indo bem. Eu pensei que você ia jogar água no arroz. Não. Mas antigamente você... Tem água fervendo aqui, viu? Eu lembro que você jogava água no arroz pra ele inchar. Não. Você mudou seu jeito de fazer. Não, mas já depois que eu frito um pouco. Não, não. Você deixava ele, lavava ele, deixava escorrer e ficava 10 minutos e depois que você fritava. É, mas eu... Mudou. Não, tem um cidadão aí que dá muito pitaco na receita que ele faz, entendeu? Quem não é? Não sei quem é, não. Aí ele falou assim, pra mim você tem de lavar arroz. Arroz não se lava, não, ah, ele já vem limpo. Foi algum fã? Foi, o nome dele é Chico Abelha. Ah, não. Não tem ninguém que tenha o meu nome, Valdomiro, você deve estar confundindo. Só existe eu de Chico Abelha. Pois é, ele mesmo. Eu falei isso pra você? Falou. Pra mim, falei isso. Valdomiro, mas eu sempre elogiei seu arroz. E eu só não faço porque eu tenho preguiça. Mas de... eu acho maior bobeira mesmo lavar arroz. Eu acho. Não acredito. É verdade. Lavar arroz. Lavar não, arroz, mas não. Lavar. Tem um... Arroz vem sujo por acaso? Antigamente não, tinha que lavar. Mas hoje em dia não precisa. Tem arroz. Antigamente vinha precisa. Com aquela goma, né? É. Ficava empapado se não lavasse. É. Mas eu acho que tem a ver com a variedade do arroz, o tipo do arroz, sabe? É, pra fazer os arroz que a dona Sinha fazia pra beber o caldo, é bom lavar. É bom lavar. É, ah, é lá. Bom lavar. Quantas cumbuquinhas, mamãe? Ah, deixa eu dar uma virada aqui, peraí. Coloca umas quatro. Quatro? Aí não queima. É. Nossa, olha. Fica amarelinho. Ah, ele deixou dar uma douradinha no alho. Desculpa aí, gente. Não vai ficar salgado, não? Salgado? Tá bom, tá bom. Não, de jeito nenhum. Tá bom, não foi mais não. Vai ficar até a boca quase, né? Então. Olha, eu tô ajudando, Agora você dá uma... É, agora eu frito bem ele e coloco água fervendo. É isso só, né? É. Só que eu gosto de fritar bem. Então, isso, isso aí que você deixa uns 10 minutos. É, eu não deixo. Eu frito bem o arroz. Sei. Por isso que você tava confundindo.
Pode ser. Fritar ele bem frito mesmo, deixar ele soltinho assim, ó. Agora, enquanto ele tá, ó. Quando ele soltar tudo. É. Como se você estivesse tirando ele do. Do quando ele estivesse seco, né? É, seco. Totalmente seco. Ok. Olha. Bom, agora vai ficar 10 minutos aí, vocês imaginem ele, 10 minutos, mexendo arroz. 10 minutos mesmo, foi. Vamos para os nossos comerciais? Vamos para os comerciais. Um abraço! A minha televisão aqui está assim. A televisão está dando beijo sozinha? A televisão está dando beijo sozinha. Será que eu caibo aqui nesse buraco? Você caibe? É, eu quero mostrar a paisagem linda que você tem aqui quando você cozinha. Ah, essa paisagem aqui é muito linda. Dá pra ver direitinho o povo passando na rua. Dá pra eu ver a vida dos outros. Controlar a Dona Vita. Opa! Dona Vita já teve aqui hoje. Ah, já teve? Já. Eu sempre falo que eu vou filmar, ela nunca vou, né? Ah, vou filmar a paisagem lá fora, Lê. Aqui. Vai lá. Aqui, ó. Nossa, ele ficou. Mas você colocou alguma coisa aí pra ficar amarelo? Colorau. Ah, é. Colocou colorau. Aí o colorau você coloca quanto que você quiser. Aham. Uhum. Entendeu? Legal. Agora eu acho que aumentou a pressão. Olha, ele agora ele fica soltinho, né? Ó. Legal. Eu não tô achando que tá pegando muita pressão, não, Ale. Essa panela é lenta mesmo. É lenta? Ela cozinha bem. É? É. Então, tá bom. É, eu acho que tudo devagar fica mais gostoso. Fica né? mais gostoso. Quer fazer correndo, não vai ficar bom. E a quantidade é as olhas, né, Rodomiro? De água? É. Dois dedos acima da mais da. Do, acima do arroz. Dois dedos acima. É, eu faço isso, né? Dá pra ir. Você coloca devagar, porque senão dá aquela... Tudo... É, então dá... Aí pula muito sujo fogão. Olha, eu gosto desses pretinhos que fica, cara. Vai aprendendo, Ale. Vai aprendendo a fazer arroz, viu, gente? Eu não tenho paciência de fazer assim, não. Agora você mexe. Eu também não tenho paciência de fazer assim. Oh, não, mexe. Eu faço correndo. Tá? Mexe. Não, não tá dois dedos ainda. Tá? E daí você coloca mão um pouquinho. Mão um pouquinho d'água. Ô, Domiro, pelo menos o arroz vai sair bom, isso eu sei. Olha, só que eu vou... Vou deixar quieto. Isso, deve ficar quieto. Ela se irritou com você, tio. Nem percebi. Pelo menos o arroz vai ficar bom. Falou. Aí você coloca assim, ó. Ah, você deixa meio aberta. É, boca aberta aqui, ó. Tá bom, boca aberta. Um pouquinho aberta. Comerciais? Fui. Cadê o beijo, Ana? Ei! Oi! Se quiser fazer, quer purê? Mas você tá com saco de fazer purê? Eu tenho, saco eu tenho, é o que eu mais tenho. Aonde? Olha lá. É a gente chamando lá. Então se tiver saco, faça, eu quero. Eu acho que o purê combina com essa comida. Ela não espera. Ah, brincadeira, foi. Ela, acho que ela não esperou nem 9 meses para nascer. Olha, então, como sempre, você vai tirar eu a carne tirar. Antes uhum. para ver que não está pra boa ver ainda. Como que tá. Não, não pode pra ver como que não está comer. No ponto ainda. Vamos lá. Força, Alexandrina. Eu sou forte. Eu fui criada com leite de ovelha. Bom, vai ter purê, né? Se vai. Der tempo dessa água ferver. Mas vai. E o seu arroz, Valdo? Arroz. Você botou mais água, não? Não. Não? Não, não precisa. Não, vou ver agora. Não tá precisa, né? Ó. Você não desligou o fogo ainda? Não. Eita, que cheiro. Olha. Olha, que fumaça. Nossa, neblina. Cheiro, neblina. Aqui tá cheirando demais. Tá cheirando vinho. Comida com vinho. Quando eu via de primeira, antes de eu fazer, eu dizia assim, mas será que cozinhar com vinho? Será que a gente não fica zonza quando come? Não, porque o álcool evapora. Tá vendo esse cheiro que tá agora aqui? É isso, o... deixa zonza. É. Não, mas eu não fico não, porque zonza, tanto eu já sou. Já acostumada, né? É. Não, mas esse cheiro aqui,
Esse molho aqui pra comer com pão, menino. Pão. Nossa senhora. Alexandrina, pão em top. Tu tem que comer com batata. Pão em top? Macaxeira. Ah, tá. É. A mandioca pão salsa. Em top? Claro que pão em top. Não sabia. Você não sabia? Não. O pão tem o glúten que gruda nas paredes do intestino. Ah, tá. É. Então, eu tô comendo pão de manhã, porque eu tava comendo farinha, então eu não posso comer nem pão. Não. Como a inhame, batata doce, abóbora. É, tem tanta coisa boa, não coma pão não, Ale. Ah, então eu vou... Lá na Bahia tu comia pão? Era muito difícil. Então, isso é saudável. É. Por isso que eu gosto da comida do Nordeste. Nordeste não tem padaria mas, igual. Mas na... Cuscuz, gente... coma cuscuz, ah, Ale. Tá. Mas uma comida só, enjoa. Não tem o como pão comer enjoa, todo dia, né? Não, é muito difícil eu comer pão. Ah, não bom, tem como comer uma vez por semana. Todo dia. Ah. Mas um dia você come doce, outro dia salgado, um dia com queijo, outro dia com manteiga, outro dia com legume, outro dia com aquele calabresa. Calabresa também. Se quiser, eu passo um cardapinho pra você, assim, pra você variar o cuscuz, tá bom? Tá bom. Ela vai seguir a risca. Vai, vai mesmo. Ela segue tudo que eu falo. Faz. Ela tá comendo farinha. Não, mas agora eu não tô comendo, não. Não, ela joga fora. Na semana passada, desde a semana. Desde que o médico falou. Olha, olha o negócio ia cair dentro da panela. O jeito derreteu. Derreteu? Será que essa. Experimenta com esse negócio, não, né? Experimenta com carne. Não, mas não derreteu, não. Não, somente com garfo. Tá mais duro do que tudo na vida. Tá duro? Tá duro. É, eu achei que ia ficar duro ali. Tá duro. Mas peraí, não tem outros pedaços mais mole ali pra baixo? Não, não. Tá tudo duro. Ele tá todo duro. Deixa eu ver, sou curioso mesmo. Isso, olha lá, agora ele tá fazendo certo. Tá duro ainda, né? Tá duro. Tá. Tá bem duro. Também ficou meia hora só. Que meia hora? Meia hora ali. Sério? De pressão foi, porque... Ele tá há mais tempo, pode só que rápido. Não tinha pego a pressa. Pode colocar mais de 20 a 25 minutos. É, eu acho que meia hora aí pode fogo pôr. Mesmo. De 20 a 25 minutos. Fogo no buraco! Então pegue mais... Nossa, isso aqui tá bom demais, cara. Olha, o cheiro tá bom. Não, mas o jeito. Deixa eu ver se tá bom de sal. Acho que vai faltar sal. Será? Vai. Peraí. Eu falei que ia estar cru, quer dizer, duro. Mas não presta atenção no seu arroz que vai queimar. Rapaz, cuida sua carne lá. Olha... Cuida do seu, que eu cuido do meu. Estou ajudando você aqui, porque o meu lá está todo de oi faz tempo. E aí, Ale? Então. Eu falei que tá sem sal. Mas Alexandrina. Num negócio gostoso. Pensa numa cozinheira teimosa. Pensa numa comida gostosa. Tô pensando. A minha barriga, então, nossa... Não, mas eu não vou pôr muito sal, não, porque senão a gente vai ficar velho. Blá, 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 blá. Olha, olha, olha. A água tem bastante aí, né? Tem. Gente, com esse purê, com esse arroz, não vai sobrar o subuco, não. vai estar tá, é bom. Vai estar tá, é muito bom. Bom, fecha de novo. Fecha de novo e abre. E agora? Na... Quantos minutos você falou, Valdir? O Valdomiro falou 20 a 25, eu falo meia hora. Olha, anota aí pra ver. Anota aí. Já anotei. Anota aí que eu quero ver quem que vai acertar. Mais comerciais. Vamos pro comerciais, já que a gente volta. Oh. Vamos começar se é que é possível. Ai, ai, meu Deus do céu. Tá pronto, Alexandrina? Vamos tirar pra ver como que tá, viu? Mas eu acho que já tá quase bom. Vai ter purê também. Vai ter purê. Purê de batata. Ela faz, um duas faz isso. É. Vai. É perigoso. Vai. Vem, menino. Vai ser, né? Não, outro dia eu cozinhei uma carne, fiz uma carne maluca. Fiz uma carne maluca. Aí eu mexi a panela, quando eu mexi a panela, a carne pega assim. Eu digo, misericórdia. É porque a gordura pegou embaixo. A gordura pegou embaixo. E você sabe que é perigoso voar na gente. É. Entendeu? Vai que ela tem asa, né? Não é? É verdade. Vai que ela tem asa. Gordura tem asa. Quem tem asa aqui sou eu.
É a abelha, né? É a abelha, é. Um momento tão aguardado. Isso aqui tá solto. Eita! Agora olha a cor. Olha. Agora tá mais bonita a cor, agora, hein? Agora tá. Pera aí. Aí sim. Muliceu? Muliceu. É assim que é pra ficar. É? É. Eba! É assim que é pra Nossa, ficar. Gente, eu vou comer isso com uma fome. Agora vamos tirar. Tira a carne. Bota no pirex. Onde você vai pôr isso ali? Me dê aquela traveta lá, por favor. Perfeitamente, ó. Essa grandona? Travessa, travessa, é travessa. Pirex que ela falou. Não, eu que falei pirex, ela falou travessa. Travessa. Eu que falei pirex. Travessa. Travessa João Guilhermino, pode ser? Pode. Travessa. Ih, ela vai lavar. Um pano. Ah, um paninho, né? É. Esse pano tá limpo ali? Limpíssimo. Tá mais limpo do que a minha cozinha. Ah, então não tá muito. Eu vou dormir. Isso. Eu não vou. Vou vir aqui. Ossobuco. Nossa. Olha. Olha, não é pra desfazer. Olha, tá vendo? Ela tá. Tá mole? Esse daqui tá duro? Esse tá duro? Deixa eu ver. Ixi. Será que os pequenininhos é que é mole? Esse tava em cima. Esse tá duro. Não tem tempo pra dentro da panela pra ser um. Então, por que que esse tá duro? E esse daqui porque tá mole? Vai esse ver porque tá é mole. Pequeno. Ou não? Vamos ver. Esse tá molinho? Esse tá, olha. Esse tá mole. Ó, tá vendo quando você roda assim? Então esse aí volta pra lá. Ó, aqui, ó. Esse daqui. Ah, esse zoom tá bom. Deixa eu tirar aqui. Ih, grudou. Ale, imagina se você fosse cozinhar isso na panela comum, hein? E amanhã? É. E na pressão já demorou? Ia gastar minha lenha toda. Ia. Vamos. Ou esses parece que estão mais molezinhos, né? Então. Olha esse daqui que ficou duro. Que história é essa, poxa? Segura aí, Valdemiro, por favor. Sim, senhora. Não, mas tá segurando errado. Deixa comigo aqui, então. Olha, não pegou. Pegou no fundo? Pegou, não. Pegou, mas... Tá agarrado no outro, só isso. Não pregou. Um monte de água desse aí, como é que eu... Água não, caldo, desculpa. Mas agora, esse daqui, eu vou ter que... Vai ter que voltar, né? Ou deixar assim. Não, deixa eu ver. É, vocês não gostam de... Dentro. Ah, eu não como esses duros, não. Você come mole. Eu como mole. Você quer que eu tombo ele? Não, não é pra tombar, não, porque ele... o caldo, eu vou pôr o tempero. Ele vai botar, dentro. Cozinhar coisas aí. Certo. Pimentão e alho porró. Alho porró. Porró. Olha os ossos. Muito bem. Isso, deixa bem na pontinha, assim, isso. Aí sim. Tá certo. Você batata. Não vai usar mais a tampa, não, né? Não. Assim já tá bom, ó. Aí você vai fazer o... O purê. O purê. Purê da batata. Peraí, viu? Muito bem, Alexandre. Foi assim mesmo que eu disse nele. Sai fora. Você vai fazer com a casca, ali, o purê? Não. Não, a banana que não é assim. Eu tiro, enquanto eu preparo lá, que vai friando. Entendeu? Entendi. Olha o sol, tirar. Gente. Ah, finalmente, hein? Finalmente. Demorou, Ale. Aqui, vamos pôr? Vamos pôr. Os temperos? É. Posso ficar aqui ou prefere ir lá? Não, pô, acho que dali é melhor, né? É. Então, pra você, eu quero saber não, pra você. Não, pra mim eu ponho aqui tudo, peraí. Vai lá. Os pimentões. Pimentão verde. E os olhos porró. Mais alho poró. Mais alho poró. E pimentão amarelo. Yeah. E agora o pimentão vermelho. Olha aí, aquelas folhinhas que estão lá dentro. Ali, então, na cima da pia. As folhinhas aqui na pia eu vou pôr. Vai pôr também. Vou pôr por cima dele, não é agora não. Ah, é? Mas essas folhinhas são meio duras, viu, Ale? É, não, só era só pra,
Você acha que tem que pôr tudo aqui? É, então, elas é não melhor, é igual cebolinha, né? Não. Ah. É bom, é. Pode botar mais tarde, mas não pode. Tem que cozinhar elas. Tem que cozinhar, não vai cozinhar. Ela adora, né, botar um monte de coisa num potinho pequeno, né? Não é? Ela gosta de tudo apertadinho. Aff. Olha lá. Em vez de botar no grandão já de uma vez. Não é? Destravaleada. É. E dá certo, viu? É, que dá, dá. No fim dá. Dá trabalho. Aqui, ó. Não deu nada. Vamos aqui, ó. Aqui o alho poró. Isso. Agora vamos mexer ela nesse caldo. Mexe, mexe, mexe. Aqui, ó. Tá vendo? Vamos ver se tá bom de sal. E raspar esse queimadinho aqui. Você pôs mais sal, né? Eu pus. Ah, agora com esse molinho vai ficar bom. Nossa, ele tá, já tá bom. Tá faltando uma aguinha aí não, Alê? Não, não pode ser aguado. Não? Não, tem que ser o caldo grosso aqui, ó, assim, ó. Tá, tá vendo? Tô vendo. Não pode ser esse negócio ralo. Sim, senhora. Entendeu? Não está aqui quem falou. Já fui embora. Não, pode dar seus palpites, mas alguns... Alguns não, né? Pode dar. Também, ó. Faça na sua casa... Vocês vão adorar. Vão adorar. Não põe mais sal não, porque senão vai ficar... Tá bom de sal? Tá bom. Então tá bom, agora é esperar, né? Não, não vai esperar muito, que não é pra amolecer tanto. Ah, não? Não, ah, é pra pegar o gosto do caldinho aqui. Tem que ficar pedaçudo, então. Isso, é. Sim, senhora. Entendeu? Então agora purê. Agora, enquanto coisa aqui... Eles amolecem um pouquinho o pimentão. Nós coisa ali. A gente vai descascando o purê aqui. Tá quente. Minha mão tá limpa, viu, gente? Ó, oh, que facinho. É, porque quando você parte aqui, ela só vai tirar... E você tem aquele amassador ou você vai... Eu tenho. É? Tenho. Ah, até cê, que fim, né? Você sabe aquele de misturar feijão? Sei. Várias pessoas falaram que tem um que aparece uma estrela, mas o seu era um... O meu era de prego. Com prego, é. Eu ainda vou fazer esse trem. É, você falou que ia, né? Eu vou achar a madeira e vou fazer ele de prego. Ok. Como o pai das meninas fazia. Olha, olha, isso aqui tá chamando uma farinha. Olha a tentação. Alê, não é que você não pode comer farinha, você não pode comer demais, né, filha? Demais, mas mesmo assim, um pouquinho que eu como já tá... Ah, é? Já tá... Então vai ver se estufa assim, né? Sabe? Mas é o corpo dizendo que não é pra que você não é comer. Pra comer. É. Não é pra comer. É a língua dele. Mas olha, um negócio desse não comer farinha? Um negócio desse? Uma carne dessa não comer farinha? É. Como assim, ó, eu colocava assim, o pior que eu tava comendo ela pura, assim. Nossa, mas aí era demais, né? E três vezes no dia? Olha lá, olha lá. Três vezes no dia eu tava comendo a benção. Ele sabe mesmo. Ele sabe. O Valdomiro é sábio. Ele sabe de tudo. Sábio. Diz o sábio que o Valdomiro sabe. Olha lá, o caseiro sábio. O povo vai dizer assim, olha... Já rebaixaram o Valdomiro agora, tá chamando ele de caseiro. Não, eu acho que é uma ótima posição. Caseiro. Caseiro. Marido caseiro, tá sempre à disposição da esposa para ajudar. Eu não tô aqui pra explicar, tô aqui pra confundir. Isso é bom, eu gosto de confundir as pessoas, porque daí elas pensam. Não importa o que você pense, não importa o que eu sou. É isso aí. Ô, Alê. Você vai jogar o quê? Manteiga e... Manteiga e leite aqui dentro. É? Mas é manteiga. De verdade? Não, de leite. Ai, Alexandrina, por que eu não trouxe manteiga de verdade? Não é? Me arrependo. Não, mas não faz mal, não. Faz mal, não. Não, né? Um dia só não morre, não. Um dia só, um dia só amanhã não, também, depois o outro e vai... Não, mal, mas... Não. Me dê o leite lá e a manteiga, Valdir, por favor. Já que você tá aqui... Faça, aproveite para fazer alguma coisa. Faça alguma coisa. Chegou pelo nosso amor.
Lembra dessa música? Eu lembro. Da tararira, tarará, tan, tan. Olha. Vai, é na manteiga, na manteiga, na manteiga. Ai, não posso nem olhar isso. Ai, socorro! Esconde. Vou esconder. Vamos pôr sem ele ver, o Chico. Põe sem eu ver, eu vou virar as costas. Eles estão colocando a dita manteiga. Diz que é manteiga, né? Isso aqui é manteiga. É o que é? Isso aí é gordura vegetal, Alexandrina. Que é? É. É por tudo. Só pra dar um saborzinho. Pode bater na mesma panela? Não, eu não gosto de bater, não. Bate, porque daí os fãs ficam falando. É, se Valdomiro fala, né? Cozinheira meia boca. Vamos lá aqui, ó. Cozinheira meia boca que bate na tampa da panela. Pois é, agora eu vou na borda. Mas você sabe... E o sal? Cadê o sal? Então, é isso que eu tô querendo. Mas você sabe... Pode ser sal com alho. Temperadinho, né? Isso. Mas você sabe, gente, que a maioria do pessoal bate? Sei. Na panela? É, por isso que todo mundo gosta de você, Alexandre, porque você não bate. Eu não. Nem no Valdomiro você não bate mais? Eu bato. Não, mas você falava que batia. É. Não, eu não bato mesmo, porque antes dela bater, eu corro. Você corre? Vamos cá. Não precisa lavar, não. E a tulipa aí? A tulipa, a tulipa na área, né? Você tá sentindo cheirinho bom, tulipa, tá? Você tá sentindo cheiro bom, tá? Esse cheiro é muito bom pra você. Me dê aquele prato lá, Valdomiro. Aquele, um pirex que tem ali. Muito bem, eu enxerguei ele. Você vai tirar da panela? Eu vou. Tá tão bonito aí. Ah, mas não dá pra Parece ver. Uma casa de roça de verdade. Ah, é? Você quer que deixe aqui? Eu não sei. Pirex, né? Deixa aí. Deixa aqui, Valdomiro. Deixa aqui. Ah, não deixa aí, então, né? É, deixa lá, Valdomiro. Volta pra lá, Valdomiro. Não vai. Daqui a da 2 minutos eu vou pedir pra trazer certeza, de volta. Não, porque eu fico do que fica mais parecendo casa de roça. Mas é mesmo, ela acredita em tudo que eu falo. O que é? O Lula vai vir almoçar aqui? Lula? É, o Lula é acostumado com essas coisas, não é? Não, o Lula eu fazia nas panelas mesmo pra ele. Você ouviu, né, Lula? Vai, bem que ia bom um camarão, uma lula aí. Não, mas já tem carne, não, né? Não combina. Deus que me livre de lula aqui. Tchoco, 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 tchoco. Olha. A minha tulipa. Olha que coisa mal. Olha lá, o amor. O amor. Você não faz igual o cachoeira, né? Aí, quase. Ai, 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 ai. Tá pronto? Tá pronto, Alexandrina? Pronto. Vamos comer agora. Já? Já. Gente. Você quer feijão? Eu? Claro que não. Você acha tulipa que essa não comida maravilhosa, não vou querer tulipa feijão. Não soube. Vocês que vão comer primeiro. O Valdomiro nunca come antes, né? Por quê? Porque eu quero filmar. Mas por que você Mas você tá com muita fome. Você filma? Então filma. Claro, você falou que tá morrendo de fome agora há pouco? Eu tô, mas eu ressuscitei já. Ah, você comeu um bolinho de arroz? Já renasci. Eu comi 2 colheres de arroz do Valdomiro. Já estou em super forma. Oh, sinal ficou bom, hein? Aqui, ó. Pratos. Não, você não vai filmar, eu ponho na panela. Nossa, não, agora é o Valdomiro que vai filmar. Você filma. Vai, vamos lá, vamos nessa. Filma. Tá filmando, Valdomiro? Ô, Chico, senta ali pra mim, por favor. A luz. Mas o Valdomiro nem quer. Melhorou. Melhorou? Uhum. Chega mais pertinho, Valdomiro. Olha que belezura. Uia, vai ficar bonito, hein? Vai ficar é bom. Tá, olha, tá uma delícia esse cheiro de carne com cheiro de cachorro molhado aqui. Tulipa! Tulipa! Dá licença. Deixa eu filmar de pertinho aqui, ó. Ó, vou pegar aqui, ó. Aqui, ó. Vai, Tulipa, lá fora, vai. Ô, Valdomiro, ó, assim... Vai lá fora. Assim que fica bonito, ó, tá vendo, ó? Vai bem mais perto. É, esse aumento. Olha aqui. É isso aí. Chama os cachorros. Não, olha. Não, daqui a pouco ela Ela vem. Sabe que sou eu. Pode filmar de novo, Valdomiro. Obrigado. Vamos lá. Cadê os pratos? Aqui? É. No morro. Isso, aí. Aonde? Aqui. Ai, aí. Você vai querer esse aqui? Não, eu quero um raso. Raso? É, esse daí mesmo que você pegou meu pratinho da rua. Pratinho da rua. É, meu pratinho de hoje. Tem que tirar o chapéu, Alexandrina? Claro.
Tua mãe não me ensinou? Não. Me ensinou sim. Porque eu não usava chapéu quando eu morava com ela. Não, mas ela disse que não se come com chapéu. Eu como com a boca, não é com chapéu. Faz de conta que eu não vi colocando a manteiga. É, mas assim, os antigos, eles tiravam o chapéu na hora do almoço. É respeito, né? É. É a mesma coisa de você ir. Era uma tradição que eles tinham, você né? Entrar na igreja com chapéu na cabeça? Falta de respeito com Deus. É. Ué, mas aquelas madrinhas de noiva lá, aquele bude de chapelão na cabeça, aí pode? Ah, mas aí é mulher, né? Mulher pode chapéu. Ah, é? Não sabia, não. Eu vou botar só um pouquinho, Alexandrina. Não, pode comer à vontade. Se tiver bom, eu boto mais. Nossa Senhora, se você não quer sair bom, o que será que vai ser? O que será que vai ser bom? É, bom. Arroz do Valdomiro. Olha, gente, o arroz ficou soltinho. Tá uma belezinha. Nossa! Como você consegue fazer esse arroz tão soltinho, Valdomiro? Você é com muito amor. Precisa ensinar para nós. Não, olha o tamanho do prato. Gente, olha o tanto que ela bota de arroz. Se eu comer isso de arroz, não como mais nada. Nossa, meu, hein? Alexandrina, para você aprender a viver em forma, você tem que fazer igual eu, ó. Comer esse pouquinho aqui, ó. Onde que ela vai sentar? Rapidinho, a barriga dela começa a doer. Gente do céu. Tadinha. Vamos lá, vamos. Isso aqui tá muito bom. Ó, de gosto tá bom, viu? Isso aqui tá bom de tudo, cara. Eu vi a mulher fazendo, só que eu fiquei de água na boca. Comendo, pelo jeito. Bom. Bom, muito bom. O homem vai dizer que a gente tá imitando ele. Sim. Isso aqui é meio ruim de se servir. Não, esse negócio aqui tá mole. Deixa eu pegar outro. A fungal foi melhor. Esse, não, esse aqui tá mole. É que esse aqui tá mole. Pega a pequenininha, o cabo de madeira. Um galfo. Pega um galfo. Esse aí tá mole, esse aí é o duro. Tome, ó. Já peguei. Não, e uma colher pra pegar o caldo? Ah, é, pedi uma colher pro caldo. Ah, agora sim, ó, com o garfo. Aí, pega com esse aqui. Aqui aquela dali tá mole, tá rodando, não sei por quê. Alexandre, não dá as costas, não. Vira aí o pratinho de pedreiro. Não, a gente vai lá fora. Vamos lá fora. Então vamos nessa. Mas não deixa tudo aí pra aqui dentro, não. Ela pega ali? Pega não. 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 Não? Não? Garantido. Não, claro que não. Ela não pula em cima do fogão, não. Eu acho que a gente tem que sentar junto, né, Alexandre? Aqui, ó. Aqui no canto. Isso. Aqui, ó. Uhum. Gente, osso buco, receita do Chico e da Alexandrina. Vai lá, viu? Do palpiteiro e da baiana. Gente. Tá bom, né? Tá uma delícia. Faço em casa, vocês vão adorar. E assim hoje e amanhã que tá friozinho, melhor é, viu, gente? Olha. Que desenxabida, Alexandrina. Ela tá preocupada em comer agora. Não, agora. Gente, tá muito gostoso. Quem tiver com frio, porque agora nós estamos no inverno no Brasil, né? Uhum. Faça em casa que tá muito bom. Pode fazer igual, né? Uhum. Ou pode inventar um pouquinho. Tem gente que vai gostar de botar tomate aqui também, né? Também. Alexandre comendo de garfo. Ai, meu Deus. Devia ser o contrário, né? É. Eu que sou fino. Eu também sou fino, né? Eu sou mais. Nem barriga mais eu tenho. Gente, um abraço para vocês. Obrigado por vocês que prestigiam o nosso canal. Um beijo no coração de cada um de vocês. Um abraço. Depois só tem a nota do Valdomiro, né? Para todos vocês que nos assistem e que Deus abençoe a cada um de vocês também. Amém. E a Dona Maria Helena. A Dona Maria Helena, eu vou estar mandando um pouco dessa comida aqui para a senhora, viu? Mas só um pouco. Não tá gorda e ela pode comer, não tem gordura muito e ela pode comer, né? Pode. Entendeu? Mas ela tá comendo bem pouco, viu? Então, a gente manda bem pouco. Manda o arroz do Valdomiro também, pai. Ah, é o arrozinho.
pra dona Maria Helena e pra todo mundo que nos assiste. Fala pra ela, arroz e Valdomiro, vou mandar pra você. O arroz que o Valdomiro fez, eu vou mandar pra você. O arroz tá ótimo também, gente. Nota 20, 10 da Alexandrina e 10 meu. Mais 10 do Valdomiro, 30. Olha aí. Se e vira nos 30. O trio dos 10? Vai lá, Valdomiro, vai comer. É o trio nota 10? Não, nota 30. 10 pra cada um. Olha. Bueno. Tá muito bom. Carol, não quer almoçar? Agora não. Valdomiro, dá logo o seu 10 que eu quero acabar o vídeo. Ou você vai dar 11? Quase. 10, muito bom. 10. Ele sempre dá 10. Não, ficou gostoso. Nota 10 pra você, Valdomiro, também, que você se comportou muito bem, ajudou a gente. É. Só dessa vez, né? Não. Eu acho que você tem, nos últimos vídeos, você tem se revelado uma pessoa muito prestativa, muito boa, generosa. Com presença de espírito, né? Com as suas filosofias de botequim. Quer dizer, de filosofia de cantinho do céu, né? Filosofia de conhecimento de vida. De conhecimentos gerais, tiktokicos. Vocês formam um casal muito lindo, viu, gente? Obrigado por existir. Obrigado. Às vezes a gente brinca, mas... Eu estou sempre com vocês. Meu coração está sempre lembrando de vocês. É que a gente tem que brincar também, né? É, gente. Não pode levar só a sério, né? Brincar em primeiro lugar. A seriedade vem depois. Na hora que a gente dorme, né? Nossa, ficou muito bom. Tá bom, né? Muito. Nossa, ficou bom. Ficou nota 10, Alexandre, não. Obrigado. Então, até a próxima. Até. A próxima é o Doce de Cidra, no canal da Dona Alexandrina. Isso. Mutuma, que atravessou a roça assim, bem assim, que atravessou a roça assim, bem assim. O dia vem o belo rei, belo rei, belo rei, o dia vem o belo rei, que espetou a roça assim, bem assim. Bem assim que espetou a roça assim, bem assim. O dia é o arredor, arredor, arredor. O dia é bem o arredor, arredor. Que espetou a roça assim, bem assim. Bem assim que espetou a roça assim, bem assim. Já temos palma para o rei. Aê! Onde você aprendeu a cantar, Alice? Onde? Quem ensinou? Alice. Mas quem ensinou você, Alice? É. O Miguel que fez esse pateu. Miguel. Miguel? Sim, foi batendo. Não lembro. Aprendeu na escola, né? Só pode ser, né? É, a escola ensina tudo. É. Escola ensina tudo. Ai, ai, ai. Tchau, Domiro. Tchau, Ale. Um abraço.